Boa tarde, público esportivo colorado. Estamos invadindo as ondas do canal do Inter no YouTube, hoje ao vivo aqui do estádio do Sesc, nos altos da Avenida Protásio Alves, zona leste de Porto Alegre, para transmitirmos com exclusividade em imagens para você o Clássico Grenal Sub-20 do Campeonato Brasileiro Feminino. Internacional e Grêmio Porto Alegrense no Campeonato Brasileiro Sub-20 Feminino, com transmissão ao vivo e exclusivo para você aqui no canal do Inter. Você vai participando pelo chat do canal do Inter, interagindo na nossa transmissão, que hoje teremos Internacional e Grêmio, o Campeonato Brasileiro Sub-20, aqui direto do Sesc para você, com um show de imagens do Departamento de Mídia do Esporte Clube Internacional. É um Grenal importante, valendo pontos pela competição nacional. As duas equipes em seguidinha já estarão entrando no gramado aqui do estádio do Sesc. E ao meu lado está a comentarista Ana Laura Schepp, para trazer a sua primeira impressão, a sua primeira palhinha deste grande clássico do Campeonato Brasileiro Sub-20. Boa tarde, Ana. Boa tarde, Anani. Boa tarde, torcida colorada. Hoje a gente tem mais um dia de clássico. Cada clássico é único. E a gente tem aqui duas grandes bases do futebol feminino nacional. A equipe colorada honra, né, o nome de ter a maior base feminina da nossa modalidade esportiva, mas as gurias gremistas tiveram um bom ano de 2023, conquistando dois campeonatos, um no Sub-17 e outro no Sub-20. Acredito que vai ser um encontro muito importante para as duas equipes, que vai definir muita coisa no cenário do Rio Grande do Sul. Aí está, portanto, a primeira impressão da Ana Laura Schepp, nossa comentarista do futebol feminino, trazendo a sua primeira impressão deste clássico Grenal Sub-20 aqui no estádio do Sesc. Já de imediato, vamos trazer o repórter Pedro Pacheco, conversando com o técnico do Internacional, David da Silva, sobre esse clássico deste domingo abafado aqui no estádio do Sesc, temperatura alta. Não há previsão de chuva para o momento da partida, temperatura bastante alta, uma tarde abafada em Porto Alegre. E o David da Silva comandou os treinamentos ao longo da semana, preparando a equipe para o clássico de daqui a pouco aqui no Sesc. Pedro Pacheco, é contigo. Já falamos direto, transmissão no canal do Inter Rádio Colorada com o técnico David da Silva, comandante das gurias coloradas Sub-17. Professor, o time vem muito bem, foram dois jogos e duas goleadas, mas agora um grande clássico pela frente, um jogo que sempre tem um componente diferente. Expectativa para o Grenal de logo mais aqui no gramado. Obrigado por nos atender. Boa tarde a todos. Sim, realmente estamos prontos para esse jogo, nos preparamos da melhor maneira, sabemos o que é um Grenal, já tivemos bastante aqui na base, as meninas estão preparadas. Queremos fazer um bom jogo, que as meninas com certeza vão dar o máximo delas para poder sair daqui com a vitória. E uma novidade na nossa escalação, a presença da Julieta, né? Jogadora que foi anunciada agora essa semana, atleta uruguaia, 18 anos, teve uma experiência até com a Avaí Kindermann no profissional no início desse ano, antes disso no futebol uruguaio. O que tu pode destacar de algumas características para o torcedor e para a torcedora que já vão assistir pela primeira vez essa atleta com a camisa do Inter? Sim, a Julieta é uma atleta que eu acompanho ela já há uns 4, 5 anos, desde que ela jogava no Uruguai. Eu sou de lá, né? Então eu tenho essa possibilidade de já conhecer ela. Ela vai acrescentar muito no meio de campo. Ela é uma atleta que consegue jogar tanto com o perfil direito como com o perfil esquerdo. Consegue se juntar, né, com as meninas do meio de campo para criar jogadas também. Ela volta para marcar, é uma menina muito interessante. E com finalização, chute de fora da área muito bom. E, professor, para encerrar, a gente disputou os dois primeiros jogos num intervalo curto de tempo, o América Mineiro aqui, depois o Santos fora de casa. Tivemos uma folga um pouco maior até o Clássico Grenal. Por um lado, diminui um pouco o ritmo de competição, o ritmo de jogo, mas por outro, temos para fazer alguns ajustes na equipe e preparar bem para o Clássico. Foi quase um mês, né, de preparação. Nós estamos, nos colocamos como objetivo levar esse um mês como realmente uma boa preparação para esse Grenal, né, que para nós também é um campeonato à parte aqui no Sul. E então serviu de muito, ajustamos algumas coisas que precisávamos melhorar, continuamos corrigindo aquilo que já estava certo. E bom, agora vamos para o jogo e fazer o melhor para poder sair daqui com a vitória. Obrigado, professor, bom jogo para nós. Bom jogo para nós. Valeu, Pedro Pacheco, aí conversando com o David da Silva, técnico do Internacional, falando da Julieta, uma das jogadoras recentemente chegadas ao Internacional. A Julieta, que é uma jogadora que o David conhece bastante lá do futebol uruguaio. Sim, a Julieta é atual campeã uruguaia, né? Ela foi campeã uruguaia com o Peñarol. Além disso, ela fez um bom sul-americano lá em 2022, ela com a Aquino. Então é uma grande graça que elas estejam juntas agora com as gurias coloradas, é uma boa dupla. E apesar da diferença de idade, né, Belém? Aqui tem 2 anos, mais 2 ou 3 anos a mais do que a Julieta. E já jogavam juntas em 2022. São 4 anos. 4 anos. A Ana Laura, além de acompanhar bastante o futebol feminino, especificamente do Inter, mas o futebol feminino brasileiro, também acompanha muito o futebol feminino sul-americano. E aí dá esse embasamento nessas opiniões por conhecer o mercado e acompanhar muito o futebol feminino dos países vizinhos, especialmente Chile, Argentina, Colômbia e Uruguai, onde o futebol feminino é também bastante forte. É, na verdade a maior liga de futebol feminino é o brasileiro, mas a gente tem bons campeonatos na Colômbia e na Argentina. O Uruguai passa por um processo muito complicado, que a maioria dos clubes ainda são considerados amadores. A gente tem inclusive só o Nacional como um clube considerado profissional para futebol feminino. O Peñarol ainda não chegou lá, apesar de ser muito bom e muito bem estruturado, ainda falta algumas questões de profissionalização. Mas o campeonato colombiano é muito competitivo, o campeonato argentino desponta com alguns times que têm bastante investimento, o Boca Juniors é a maior equipe. É muito engraçado o campeonato argentino, que a gente acha que segue sendo River Plate e Boca, mas isso não é verdade. O Urquiza vem como a segunda força, o River Plate não tem tanto investimento assim. Hoje teve clássico, River Plate contra Boca Juniors, as gurias do Boca ganharam por 2-0. Aí está, portanto, uma panorama do futebol sul-americano feminino, quando aparece a equipe colorada indo para o gramado do estádio do Sesc, junto com a equipe de arbitragem e também com o Grêmio Porto Alegrense, entrando no gramado, a equipe de arbitragem no estádio do Sesc, comandado pelo Rodrigo Brandi da Silva, com o Fagner Cortes e o Conrado Berger. As equipes estão no gramado para o jogo de daqui a pouco. Pedro Pacheco, repórter no gramado do estádio do Sesc, confirmando a escalação das gurias coloradas. As gurias coloradas, Hernani Campelo, do técnico David da Silva, vem a campo com 1, Mari Ribeiro no gol, 15 Lohane, 3 Bianca Martins, 5 Júlia e 6 a capitã Érica fazem a linha de defesa. O meio de campo tem 18 Kathleen, 8 Joana, 16 Dani Teixeira e 10 Julieta. Na frente, 11 Yasmin e 7 Gabi Inácio. Coloradas escaladas para o terceiro jogo no Campeonato Brasileiro Sub-20 de 2024. Voltamos. Execução do hino nacional brasileiro. Nossa, foi emocionante, na verdade, tu não espera a ligação, né? Sim, fica aqui o nosso agradecimento, Estrela Bete, muito obrigada por nos proporcionar esse momento que vai ser inesquecível. E pelos brindes também, obrigada pela Estrela Bete, por todo esse apoio, né? Colorado e colorada, só aposta na Estrela Bete. Aí as sócias coloradas que foram brindadas em poder acompanhar a chegada de Rafael Santos Borré, um dos contratados do Internacional nesta semana para o time profissional masculino. Internacional que apresentou ontem no Beira-Rio Rafael Santos Borré, junto com o Thiago Maia e com o meio-campista Fernando, 3 novos reforços. E essas 2 sócias foram brindadas em poder acompanhar a chegada do Borré no início da semana no aeroporto Salgado Filho. Finalizada a execução do hino nacional brasileiro, Pedro Pacheco confirma a escalação do Grêmio porto-alegrense. Treinadas por Rubens Franco, Hernani, as gurias gremistas vêm a campo com 1 Isa Condorelli no gol, 2 Paola, 3 Brito, 4 Crissana e 6 Fedantas na linha de defesa. O meio de campo tem 5 Laura, 8 Duda e 11 Vivi. Na frente 10 é Pietra, 9 Gisele e 7 Vitória Silva. Obrigado. Aí, portanto, a escalação do Grêmio Porto Alegrense. Pedro Pacheco nos repasse a equipe de arbitragem para o Clássico Grenal, enquanto as gurias coloradas posam para a fotografia oficial da partida. O comando do apito fica a cargo de Rodrigo Brandi da Silva, auxiliado por Fagner Bueno Cortes e Conrado Bittencourt Berger, Campelo. Quarto árbitro, Jonathan Giovanella Vivian. Portanto, o quarteto de arbitragem liderado por Rodrigo Brandi da Silva. Aí está, a equipe de arbitragem também escalada, Internacional e Grêmio. As gurias coloradas com Mari Ribeiro, Lorraine, Bianca Martins, Júlia e Érica Gomes. Joana, Kathleen, Julieta, Dani Teixeira, Yasmin e Gabi Inácio. O time do técnico David da Silva. As jogadoras do Grêmio escaladas pelo Rubens Franco. Isa Condorelli, Paola Brito, Crisana e Fedantas, Laura Duda, Vivi, Gisele, Pietra e Vitória Silva. Um grande clássico teremos hoje, com toda certeza, nessa linda tarde abafada, mas bonita, aqui na divisa da Zona Norte com a Zona Leste. Sempre me refiro ao Sesc Protásio Alves, essa praça aprazível, esse lindo recanto de natureza e lazer. Lazer, recanto de natureza, lazer e esporte, como Zona Leste de Porto Alegre. Sorteio agora para o início da partida. Teremos um grande clássico, Ana Laura. Com toda certeza, Hernani. Eu estava vendo aqui o que as nossas rivais nos prepararam. Teve uma pequena mudança das últimas formações dela. Elas vêm com 3 atacantes. Os 2 primeiros jogos das gurias gremistas no Campeonato Brasileiro Sub-20, eles fazem uma formação com 2 atacantes. E hoje, dia de Grenal, elas vêm pra gente com 3. Nas gurias coloradas, o lado bom é que a gente tem uma defesa muito bem estruturada e é histórica, essa defesa extremamente consolidada. A gente tem a Mari Ribeiro, gosto muito da Mari Ribeiro, ela tem no currículo dela aquele pênalti que ela pega na final do Campeonato Brasileiro Sub-20 do ano passado. Ela subiu, né, recentemente, ela fechou o contrato com um profissional. Espero os momentos que a Mari Ribeiro vai ter, mas também chances de defender as gurias coloradas na categoria profissional. Aparece a Júlia. Júlia é uma jogadora que me intriga muito. Ela, teoricamente, é uma meio-campista, mas ela é uma meio-campista de defesa e ela também participa muito bem da zaga e da lateral. Hoje a gente tem a Júlia nesse posicionamento de lateral. Aí, portanto, a Ana Laura Schepp trazendo os seus destaques da equipe adversária e também do time do Internacional. Pedro Pacheco, tudo pronto aí para o início da peleja? Tudo pronto, sim, Hernani Campelo. O Internacional sai com a posse de bola e começa atacando a direita das cabines de imprensa aqui do Sesc Protásio Alves. Internacional e Grêmio Porto Alegrense, vai rolar a bola aqui no estádio do Sesc, os últimos detalhes sendo ultimados pela equipe de arbitragem, com o quarto árbitro Jonathan Giovanella Vivian e o árbitro principal ali, o Rodrigo Brandi, aguardando a definição para o início da partida. Apita o árbitro, a bola está rolando no tapete verde do Sesc. Internacional e Grêmio Porto Alegrense, correndo atrás da emoção maior do futebol, e você confere tudo a partir de agora no canal do Inter, no YouTube, ao vivo, a cores com imagens para você. Ataque colorado, pode ser o primeiro momento, sai da meta a goleira Isa e cata firme, Pedro, chega quente o Inter. Chega quente o Internacional e com uma atleta que foi destaque na categoria sub-17 do ano passado, campeão, na mesma goleira onde agora teve boa oportunidade, a Gabi Inácio marcou gol do Inter na final do Gauchão sub-17 contra o Grêmio. Agora, atenta, a arqueira Isa Condorelli saiu bem do gol e fez a defesa, mas Gabi Inácio, olho nela, destaque do Sub-17 do ano passado, jogador importante na conquista estadual, hoje já titular do Sub-20. E o gol que foi o gol do título, apesar de ter sido o jogo de ida, porque no jogo da volta lá em Gravataí, no estádio Antônio Vieira Ramos, houve empate e o Inter sagrou-se campeão gaúcho feminino Sub-17 do ano passado. Foi 1-1, exato. Isso, foi 1-1. E aí a vitória aqui é que definiu o título, mas também teve gol lá em Gravataí, lembra bem o Pedro Pacheco com a sua memória maravilhosa. Para fechar dessa lembrança, campeão, naquele jogo quem fechou o gol pro Inter foi a Camille, goleira hoje reserva, camisa 12 no banco à disposição do David. Vai pra cobrança, camisa 5 do Internacional, a Júlia, falta boa pro Inter, vai ter bola na área do time tricolor, a Força Aérea Colorada vai pra área adversária, autorizada a Júlia, meteu na marca penal, cruzamento é bom, sai da meta, goleira do Grêmio, toca na bola, a bola fica viva, rebote dentro do área, o chute pro ar, que a bola vai passando. E passou perto, é tiro de meta. Vou deixar pro replay, Campelo, porque Yasmin, atacante do Internacional com a camisa de número 11, pediu um desvio depois da finalização da Dani Teixeira. Chute saiu com muito perigo, assoviando o poste direito da meta visitante. Colorado começa na pressão e já tem 2 boas chances. É o cruzamento, a goleira do Grêmio dá um tapa fraco para dentro da área. o chute aqui no replay não me parece que a bola tenha tocado na defensora do Grêmio. Chega o Inter, jogada forte, tenta o chute, explode na marcação adversária, bola fica viva dentro da área, o Inter insiste, teve falta e o árbitro deu fora da área, a gente vai conferir no replay se foi dentro ou se foi fora, mas a falta está marcada, Pacheco. E seria um cartão de visitas da Julieta, camisa 10 do Internacional, dominava na entrada da área, arrumou para a perna canhota e foi tocada no momento do chute, Hernani Campelo. Primeira participação ativa da uruguaia com a camisa 10 colorada na partida, já sofre uma falta, quase um pênalti, fico também pela imagem do replay, mas grande chance para o Internacional na bola. Yasmin com a camisa 11, também a camisa 15, Lohane, me parece que é a 5, a Júlia, participa da conferência para cobrança. A cobrança de falta e no replay me parece que realmente a falta aconteceu fora da área. Estaria acertando o Rodrigo Brandi da Silva, o árbitro de Internacional e Grêmio Porto Alegrense. Campeonato Brasileiro Sub-20, Pacheco. É uma situação depois para Ana destrinchar um pouco melhor, mas ela destacou muito bem a polivalência, por exemplo, da Júlia, e me parece que a Júlia começa mais adiantada e o Inter tem 3 zagueiras mesmo. A Érica fica com uma zagueira pela esquerda, a Lohane, que é lateral direita, mas também faz a zaga, a zagueira pela direita, e a Bianca centralizada. Um time polivalente que vai se adaptando para surpreender o Grêmio e começa bem no Sesc Protásio Alves. Falta para o Internacional, grande momento. Quem sabe agora o primeiro do jogo, partiu para a bola, cobrança de falta para fora! Para fora pela linha de fundo, passou perto. Muito bem batida a falta pela Lohane, camisa de número 15 do Internacional, na perna direita, buscou mais o canto da goleira que estava batida, ficou só realmente na torcida, Hernani Campilo, 2 dedinhos de força a mais e por isso o placar segue zerado. Bola dominada pelo time do Grêmio no grande círculo do gramado, na roda de samba. Boa jogada tricolor, inverte da meia direita para meia esquerda, carrega a bola, faz o lançamento para Gisele. Gisele pisa na área, parou, brecou, encarou a marcação colorada, levou pro fundo e se atrapalhou. Tiro de meta pro Inter, não deu em nada o ataque da Gisele. O Pedro Pacheco antes referiu ali na cobrança de falta detalhes deste confronto de Internacional e Grêmio. Ana Laura Schepp, os primeiros movimentos do Clássico Grenal, agora 4:30 do primeiro período. Então, Hernani, eu não gosto de visualizar o jogo separado em 3 partes do campo, defesa, armação e ataque. O time do Inter é visivelmente mais ofensivo e isso parte desde as jogadoras que se posicionam mais atrás. É evidente que existe uma linha de zaga bem estruturada, como o Pedro apontou, com 3 jogadoras, mas uma delas, que seria a lateral, que é a Júlia, sai mais à frente. A Júlia tem uma capacidade corporal, ela tem uma grande vantagem corporal dentre as suas adversárias, que funciona tanto na defesa quanto no ataque. Ela bate muito bem na bola. Essa é uma característica que a gente vai encontrar também em outras jogadoras do grupo. Fedantas tocando a bola atrás, toca a bola no campo de defesa do time do Grêmio. Essa foi a comentarista Ana Laura Schepp para você aqui no canal do Inter. Ana Laura, que trabalha diariamente no Museu do Inter, que está com uma nova repaginada exposição, ala do futebol feminino no Museu do Inter, que já é uma tradição no Museu do Inter, a exposição também do futebol feminino colorado, mas esta exposição foi renovada para esta temporada 2024 e esta renovação da exposição, essa ampliação da parte feminina do Museu do Inter foi inaugurada na semana passada, e eu convido a todas e todos para prestigiarem o Museu do Inter. Sempre você confere o serviço dos horários de atendimento do Museu do Inter e também do Visita Colorada pelo site do Internacional, www.internacional.com.br. É falta para o Grêmio no início do campo de ataque pelo setor direito. Vai ter bola alçada na área colorada, te liga aí, Mari Ribeiro. Cruzamento de longe para a entrada da área, quarta zaga colorada, pode dar rebote, mas pega a segunda bola o time tricolor, de cabeça tocando para frente, rebate ali de perna esquerda, Kathleen, bota para correr, atacante colorada, número 7, autora do gol ano passado, a Gabi Inácio, rebate a zaga do Grêmio, é lateral para o Internacional pelo lado esquerdo, vai chegando para a cobrança capitã colorada, Érica Gomes, movimento esqueleto, toca a bola mais atrás para uma das 3 zagueiras. E a charanga tá tocando na torcida do Inter. Bom público aqui no Sesc, hein, Pedro Pacheco? Agora que eu dei uma espiadela para as arquibancadas do Sesc, o público é bom nessa tarde de domingo. a bola volta para Júlia. Bola passa dela, ela protege e retarda. Na verdade era número 15, a Lohane, que retardou para a goleira colorada Mari Ribeiro. Esta despacha para o ataque colorado, rebate a zaga do Grêmio. O jogo é muito ping-pong por enquanto, Pacheco. Diga! E que se diga, dos dois lados, o setor visitante também conta com um bom público, a torcida colorada praticamente enchendo a ala à sua disposição nas arquibancadas do César. Ketley tentou a jogada, chega por baixo, olha a marcação da Fedantas, lateral pro Inter. Bom público no estádio do Sesc. Lançamento para a área, boa jogada por ali, caiu a Yasmin, pede uma infração, o árbitro manda seguir, corta então a zaga do Grêmio. Vamos conferir o replay em seguidinho esse lance no show de imagens para você aqui no canal do Inter. Bola com Júlia, abrindo no lado esquerdo da defesa colorada, com a camisa 6, Érica Gomes, despicha mais à frente, a jogada é boa pelo lado esquerdo, chega o Colorado, chega forte pelo canto esquerdo da cancha, rebate a zaga tricolor, é arremesso manual pro Internacional, 7:30 decorridos, primeiro período no estádio do Sesc para você. É o Grenal feminino do Campeonato Brasileiro Sub-20, na arremesso manual já cobrado, a bola volta para Érica Gomes, perde a bola, tenta o drible, não consegue, na sequência toca na pelota, serendo lateral, arremesso manual pro time do Grêmio Porto Alegrense. Chegando para a cobrança lá, Paola. Jogou a bola mais atrás para Brito, esta retarda ainda mais, acionando a goleira Isa Condorelli. Quando agora sopra uma brisa aqui aliviante no estádio do Sesc, calor intenso nessa tarde aqui na zona leste de Porto Alegre. Insiste o Inter, recupera ali a jogadora do Grêmio, a número 9, Gisele, protege, na marcação tá a Ketlin em cima dela, ainda Gisele perdeu a bola na sequência, lateral para o Inter. Lateral pro Inter, chegou esperto ali a Lohane, auxiliando a Ketlin. Ketlin botou pra correr, Yasmin faz o cruzamento bom, vai chegar a Gabi de cabeça, fraquinho, defende a goleira Isa, boa jogada do Inter na velocidade. A gente já pode falar que o placar de 0x0 é injusto, Hernani Campelo. O Internacional começa pressionando, encurrala totalmente a equipe gremista, o Inter é protagonista da partida e agora as gurias chegam em cruzamento pela direita, a Gabi consegue o cabeceio, mas sem muita força, a goleira defende, já repõe o jogo. Rebate lá atrás a Mari Ribeiro. Bola subiu, se subiu tem que descer, Newton já diria, não consegue, domina a jogadora colorada, então vem o Grêmio de novo pelo flanco direito do gramado. Perto da faixa lá das gurias coloradas, lutaremos com vocês. Toca a bola agora o time do Grêmio parece prender mais a bola, querer valorizar a posse de bola e fazer o tempo passar. Lançamento errado da Crisana, rebate a zaga do Inter, bota para correr a Yasmin. Na velocidade, a goleira do Grêmio não quis se atrapalhar, saiu da área, tocou para o lado lateral, que a própria Yasmin bate, tem pressa, tocou para Ketlin. Perde a bola, Ketlin. Está jogando o Grêmio, Gisele. Na paralela, o lançamento para número 10 do Grêmio, a Pietra. Evitou a saída de bola pelo flanco, devolveu para Gisele, adiantou demais, corta a zaga do Inter, o debate vai ser colorado, mas o toque é para ninguém. Volta a bola então para a zagueira Crisana, inverte lá na ponta direita, domina a Paola, bota no chão, bota para correr, vai à frente, vai no fundo, a jogada é boa da Paola, o cruzamento perigoso, cata firme a goleira Mari Ribeiro, chegou bem agora o Grêmio. E enquanto isso a Yasmin aqui na orla do gramado, trocando o par de chuteiras, Hernani Campelo junto com Ebert Nunes, fisioterapeuta do Internacional, fazendo aqui a troca do par de chuteiras, a camisa 11 do Internacional, atacante. O Grêmio chegou com perigo, mas Mari Ribeiro fez boa defesa, a goleira do Internacional, que recentemente assinou seu primeiro contrato profissional, ampliou por mais 3 temporadas, ou seja, 2024, 2025, 2026. Mari Ribeiro, goleira que chegou ao Inter no início do ano passado, vinda do Fluminense, onde já teve experiência profissional. Aí o detalhe do Pedro Pacheco com a Mari Ribeiro, já na sua 2ª temporada com o Internacional, agora com o contrato ampliado, a bola está com Ketlin. Domina, ginga pra lá, pra cá, retarda a bola novamente, recuando pra Lohane. A Cat Campelo, ela chegou Internacional como meio-campista, né, naquele Brasileiro Sub-18 de 2021. Ela sofre uma lesão na campanha de ligamento e o retorno dela aos gramados é como uma lateral direita. Hoje já jogando como ala direita nesse nosso 3-5-2, ela que no segundo semestre do ano passado esteve emprestada pro Bragantino. Lançamento longo pra ninguém, sai da meta a goleira Mari Ribeiro. Jogo truncado nesse início, 11 minutos decorridos agora. Tenta ser jogando a defesa do Internacional. Sai jogando errado, recupera o Grêmio, a bola só para Gisele. Tem perto dela ali a número 10, Pietra. Preferiu o chute de longe, alto sobre o gol. É tiro de meta para a equipe colorada. É uma jogadora, a Gisele, que já tem 3 gols marcados na competição. As artilheiras do Inter, Mica e Joana, também tem 3 gols cada uma delas, então atleta que o Inter tem que ter atenção. O David, inclusive, agora passa algumas orientações para nossa zagueira pela direita, Lohane, para ter um pouco mais de atenção e não oferecer esse espaço para a camisa 9 adversária. 11 minutos e 40. Estamos chegando no seu relógio aqui no canal do Inter no YouTube. Também na Rádio Colorada, no www.internacional.com.br. Jornada esportiva da mais vermelha da web. Na dobradinha número 1 do futebol no Rio Grande do Sul. Canal do Inter no YouTube, Rádio Colorada para você. Lateral pro Grêmio. Bola tocada pro ataque pela ponta direita. É superada a Bianca. O cruzamento vem pra área. Mari Ribeiro escapou. Foi tocada pelo atacante do Grêmio. O árbitro mandou seguir. Afastou a zaga do Inter. O Grêmio chegou perigosamente novamente. Sai jogando a zagueira Bianca Martins. Recupera o Grêmio, mas o rebote vai ficar para o Inter com arremesso manual. 12 minutos, jogo equilibrado até aqui. Ana Laura Schepp. Equilibrado, o Inter sai melhor, o Grêmio demora mais tempo para se encontrar dentro do campo, mas agora nas últimas jogadas toma mais corpo e mais objetivo. Essas duas jogadoras, a Gisele e a Petra, são as clássicas do ataque das gurias gremistas do Sub-20. Elas jogam muito bem juntas, tenho a impressão que é colocada a camisa 7, Vitória Silva, na intenção de cobrir o ataque caso as duas estejam de um lado armando uma jogada, não ficar o outro lado vazio, e isso aconteceu na última jogada. Ana Laura Schepp, a comentarista da transmissão do canal do Inter no YouTube da Rádio Colorada. Lançamento longo, rebate lá meio estranho, mas rebateu bem a Bianca Martins. Agora a bola é pro Inter, lançamento pra ponta esquerda, vai com a bola, camisa 7, Gabi Inácio, botou na frente, correu, invadiu a área, grande jogada da Gabi, adiantou demais, sai da meta, goleira Isa e cata firme, botou na frente e ninguém pega ela. Ah, ela é muito líder, né, Campelo? Não tem comparação, realmente, a camisa 7 do Internacional, quando coloca em vantagem, é muito difícil para a marcação adversária. Jogada rápida pela esquerda da área adversária, saiu mais uma vez bem do gol, a goleira Isa para fazer a defesa, mas o Inter vai encontrando na sua camisa de número 7 um caminho interessante para explorar as deficiências da defesa rival. Bola aberta na ponta direita, camisa 18 do Internacional, é a Kathleen retardando para a Júlia, cruzou bem para a área, quarta zaga do Grêmio, rebote para Pietra, camisa 10 tricolor, Pietra em velocidade, passou pela Júlia, se deparou com a Bianca e aí perdeu a bola. Júlia recupera, toca para Julieta, Julieta faz um bom lançamento de perna esquerda de novo, quarta zaga do Grêmio, lançamento para a ponta esquerda para Júlia, já para Gisele, Gisele caiu, pediu falta, o árbitro não marcou, então arranca Lohane, tabela com Yasmin, recebe de volta Lohane, tocou para a camisa número 10, Julieta, uruguaia, Julieta abrindo na ponta esquerda, ataca o time do Internacional, Gabi Inácio botou na frente, vai invadir a área, corta por baixo, boa recuperação agora da jogadora do Grêmio, é escanteio para o Internacional. Na finalíssima do Gauchão Profissional Feminino do ano passado, o Grêmio tinha uma grande dúvida em quem seria a lateral direita na arena. Foi a Paola, jogadora da base que não tinha experiência e sofreu muito com a Belém Aquino. Hoje a Gabi Inácio já começa dando tanto trabalho quanto para a lateral adversária, que agora corta de qualquer maneira pela linha de fundo, vem bola na área rival, vem cruzamento do Internacional. Quem sabe 1-0 saindo de escanteio pela esquerda. Quem sabe agora o gol do Colorado, força aérea do Inter na área do Tricolor. Cobrança a meia altura, a bola vai passando no primeiro momento. Fica com a jogadora do Grêmio dentro da área que tira o perigo dali. Lançamento para frente, quem domina é Pietra. Tem espaço a Pietra, chama a parceria para o jogo, vem, recebe o lançamento de volta, Pietra na cobertura, chega bem. Jogadora colorada, camisa número 6, Erika Gomes, tocando para o lado na cobertura, porque o contragolpe era perigoso, né? E esse é o perigo da velocidade do ataque do Grêmio no contragolpe. É, a melhor jogada as melhores jogadas do Grêmio até agora foram de contra-ataque. Aquela primeira que acorda a equipe e define um outro momento do jogo, que elas saem pelo corredor direito, também elas roubam a bola e seguem. Quero apontar que a Lohane e a Júlia, elas estão fazendo movimentação de troca de lugar. Quando uma está na zaga, a outra consegue ir para o meio de campo elas se trocam. Aí os detalhes trazidos pela comentarista Ana Laura Schepp e pelo repórter Pedro Pacheco ali na orla do gramado, acompanhando epidermicamente o espetáculo. 0-0 até aqui. Olha com o time do Grêmio, cruzamento para a entrada da área, corta bem o time do Inter, mas o rebote é novamente para a equipe tricolor. Chega Lohane para tirar o perigo por aqui. dificuldade com a Gisele, ali no embrólio, acabou caindo a Lohane, a falta está marcada, a Gisele complica, mas a falta para o Inter, claramente. E a Gisele não conhece a regra, tem que dar alguns passos de distância para que o Internacional possa efetuar a cobrança. O jogador do Grêmio está ali fazendo a prática antiesportiva, o pessoal na Casa Mata também alimenta essa postura desnecessária, a comissão técnica, o gremista está reclamando muito, não precisa disso, deixa o jogo para quem está dentro de campo. A Gisele teve uma boa oportunidade quando ela finalizou de fora da área, desde então o David orientou a Lohane para ficar mais próxima, para não dar espaço para esse giro. Já são duas, três ocasiões em que a Lohane leva melhor contra a Gisele e a comissão técnica gremista, pelo visto, não gostou e fez subir o clima de maneira completamente desnecessária, tanto que o Rodrigo Brandi da Silva veio aqui na orla do gramado e disse: não aceito mais, é silêncio ou cartão. Pois é, mas ele foi muito mole, porque os dois rapazes da comissão técnica do Grêmio foram lá na orla do gramado discutir com as jogadoras. E levantam de novo aqui. Eles não tinham nada que tá fazendo isso, eles têm que ficar no reservado deles lá. Tem um aqui da, tem um membro da comissão técnica gremista que tá praticamente como se fosse quarto árbitro aqui. Pois é, quem pode caminhar ali na frente é o treinador, né? O treinador, sim, os demais membros de comissão técnica precisam ficar sentados no reservado, é isso que diz a regra. Falta para o Inter, perto da linha divisória do gramado. Abre, Gi! E a gritaria é grande por parte do pessoal da comissão técnica adversária. O lançamento da Lohane, a bola é boa para Julieta, espetada na linha de fundo, tenta o cruzamento, a bola correu demais, então é tiro de meta para a equipe do Grêmio Porto Alegrense. Decorridos 18 cravados no primeiro tempo, rosca para todo lado, 0-0 no placar. Agora a jogadora do Grêmio lá precisa amarrar a chuteira, a goleira do Grêmio. É a Brito quem está amarrando, a Brito é outra jogadora já há um bom tempo na base gremista, campeão também, que já disputou algumas boas partidas com a equipe profissional das gurias gremistas, zagueira que hoje veste a camisa 3. É, uma boa zagueira. A torcida do Inter canta lá no canto esquerdo da arquibancada. Canta forte, canta alto a torcida colorada, belo público aqui no estádio do Sesc. Cobrança de tiro de meta, rebate de cabeça, Kathleen para o Inter. Julieta, Kathleen. Avança Kathleen, passou por uma, por duas, encarou a terceira. Toca na bola a jogadora do Grêmio Nacional para o Internacional. A própria Kathleen tem pressa. Lançou para Yasmin, passou, Yasmin vai invadir a pequena área, pode marcar, tocou para o lado, se enroscaram as duas jogadoras, a bola fica então com a goleira do Grêmio após o toque leve ali da Julieta. A lateral foi cobrada muito rápida pela direita pela Kathleen Campelo e isso deixou perdida no tempo de bola a Crisana. A zagueira gremista viu a bola passando por cima dela e Yasmin fez o giro. E daqui, do meu ângulo, me parece que ela tinha a opção da finalização. Estava pela pequena área, no lado direito, invadindo a pequena área. Preferiu a assistência, a Julieta, a bola ficou um pouco atrás. Não conseguiu lá remate, mas mais uma grande chance do Internacional, que é quem mais cria até aqui no Sesc Protásio Alves. Estava de frente para o gol, Pedro Pacheco. Ali era a bola para chutar em gol, né, Ana Laura? Com certeza, talvez tenha faltado um pouco de confiança para ser a primeira partida ali, né? Então acontece. Bola com a Gabi Inácio. Gabi Inácio retarda a bola, tenta ser de trás. O time do Internacional, lateral pro Colorado, mais amado do Brasil, diga. A Yasmin tem uma informação interessante que no ano passado ela marcou seu primeiro gol pelo time de cima, pelo time principal do Inter, uma vitória sobre o Flamengo de São Pedro no interior do Rio Grande do Sul, na campanha do título gaúcho. Ela balançou as redes com a equipe principal do Internacional. Yasmin, que está no Inter desde 2021, era a camisa 10 na conquista da Copa Gaúcha Sub-17 daquele ano. Lá em Eldorado do Sul. Isso mesmo, depois teve um tempo lesionado e desde que retornou como atacante vem muito bem com grandes números na base. Julieta, Gabi Inácio, chega o Internacional, passou por uma, por duas, invadiu a área, vai ser o gol do Inter, chuta, defendeu a goleira! Depende parcialmente, depois pega firme a Isa. Grande jogada agora da Julieta com a Gabi Inácio, invadiu a área. O chute pegou em dois tempos a goleira do Grêmio. Não valia nada, Campelo, e mais uma vez aqui a comissão técnica gremista dá um péssimo exemplo, né? O pessoal todo sai do reservado para reclamar, só que de fato, o Fagner Bueno Cortes tinha levantado a bandeira quando a Gabi Inácio recebe a posse. O árbitro deixou seguir, o Rodrigo Brandi não prestou atenção à sinalização do companheiro de equipe de arbitragem, Gabi finalizou e Isa defendeu. Mas o clima está esquentando aqui na orla do gramado, Hernani, acho que já vem amarelo para a gente de comissão. O Inter ataca novamente, afasta a zaga do Grêmio aqui em cima também, né? Os outros rapazes que estão aqui em cima também complicando bastante, gritando bastante, se agitando bastante, só reclamando. Bola com o time do Internacional, protege por ali com tranquilidade a Júlia. E vou falar o seguinte, tá, Campelo? o mais comedido na Casa Mata Gremista é o Rubens Franco. Os companheiros de comissão dele completamente descabidos. Agora ele tá tranquilo. E os aqui de cima também, viu, Pedro Pacheco? Também, bem complicado. Viu? Lateral pro time do Internacional. Bola tocada lá pra Yasmin. Deixou pra camisa 16 do Inter. Dani Teixeira passou por uma, passou por duas. Acelera, Dani, que eu vou contigo. Encarou a terceira, deu uma linda meia-lua. Invadiu a área, vai cruzar, cruzou. Corta a zagueira Brito de cabeça. Voltou pra Dani Teixeira, vai deixar sair, deixou sair. É escanteio pras gurias coloradas. Tá pintando o primeiro gol do Inter. O gol colorado vai amadurecendo. Grande jogada da Dani com direito a drible da vaca na marcadora. O cruzamento foi cortado pela Brito. Em linha de fundo, escanteio que cobra pela direita. A Yasmin, camisa 11, colorada. Canhota, Campelo, ou seja, é pé trocado. Você viu aí no replay do canal do Inter no YouTube a linda jogada da Dani Teixeira. Escanteio por Internacional de pé trocado, Periga dobrado. Partiu para a bola Yasmin, bateu fechado, bateu bem. Cata firme a goleira Isa. Cruzamento bem feito pela Yasmin, buscou uma bola fechada na segunda trave. Isa fez a defesa sem rebote e repõe para o contra-tal. Quarta zaga do Internacional. Recupera o time do Grêmio. Com a Vivi. Corta novamente a lateral agora para o time. Lateral para o time tricolor pela ponta direita. Vivi não conseguiu o domínio. Recupera o time do Inter. Para tentar sair jogando de trás. Simplifica aí, Erika Gomes. Na sequência, a falta marcada, falta clara a favor do Internacional lá perto da bandeirinha de escanteio. Falta em cima da Erika Gomes. Mais cedo, Campelo, Ana fez aquele grande mapeamento sobre o futebol feminino sul-americano. Sabe muito, né? E destacar que o Internacional hoje, duas jogadoras de ataque não ficam à disposição, né? A Aninha e a Stephanie, as duas convocadas para o Sul-Americano Sub-17. O Brasil estreia na próxima semana na competição, já levantou 4 vezes a taça do Sul-Americano Sub-17. Seleção brasileira da Simone Jatobá disputará o torneio e as datas do Brasil... começam no dia 14, próximo dia 14, contra a Venezuela, a seleção estreia e depois enfrenta Peru, Colômbia e Argentina no Grupo B. Brasil que é cabeça de chave do Grupo B no Sul-Americano Sub-17, duas coloradas, Aninha, Régio e Stephanie convocadas. E também teve jogadoras do Grêmio convocadas para essa seleção brasileira Sub-17. A goleira Ju e a meio-campista Manu. Que não estão aí também, né? Isso mesmo. Então, nesse aspecto, há equilíbrio técnico. As 4 jogadoras do Rio Grande do Sul convocadas para a seleção brasileira feminina sub-17, 2 de cada equipe, estão ausentes no clássico Grenal do Campeonato Brasileiro, que é sub-20, não é sub-17, é sub-20 do Campeonato Brasileiro sub-20. Intervalo de jogo não, pausa para hidratação. Mas é só uma correção, tá? A goleira Josi do Grêmio e a meio-campista Manu. As duas convocadas para o Sul-Americano Sub-17. São 10 equipes divididas em 2 grupos de 5. As 2 melhores de cada grupo avançam para o quadrangular final e o Brasil estreia no próximo dia 14. Pausa para hidratação. Ana Laura Schepp, esse Grenal até aqui 0-0 no Sesc. É um resultado quase justo, Hernani, porque o Inter perdeu realmente algumas chances de colocar uma bola mais forte dentro da rede da equipe adversária, mas a gente vê a nossa equipe muito ofensiva, acho que o resultado vem em seguida, é só encaixar melhor aquela finalização. Acredito que a Gabi Inácio pode acertar mais como ela vai fazer a finalização. A Yasmin também, confio muito na Yasmin, gosto da Yasmin porque é uma jogadora nossa, ela sai da nossa base desde o sub-14, ela carrega o Inter dentro dela e tem muita qualidade. Eu confio muito na Yasmin dentro de campo. Acredito que a Juli Morales também está merecendo guardar um para fazer a sua estreia e ser bem recebida pela torcida. Aí Ana Laura Schepp vai retomar o jogo. Arremesso manual para o Grêmio Porto Alegrense. Muitas mensagens chegando no chat do canal do Inter no YouTube. Muitas mensagens chegando. Já eu dou um giro por aqui. Selecionando aqui algumas mensagens para poder interagir com a audiência. Yasmin recebe à frente, quarta zaga do Grêmio. Bicanca na bola. A bola vai lá na cobertura, no telhado dos vestiários. Passou toda a arquibancada. Lateral para o Inter. Kathleen. botou na frente para Julieta, se livrou da primeira marcadora, que era a Crisana, invadiu a área, foi no fundo e acabou adiantando demais a bola, tiro de meta para o Grêmio. Lançamento longo, rebate a zaga do Inter. Fica a bola ali com a Julieta, acaba perdendo na sequência, domina a Duda, tocando na ponta direita defensiva do Grêmio para Paola, Paola para Brito. Toca a bola no sistema defensivo, o time tricolor. Esta é Crisana. Crisana para a camisa número 5, a Laura perdeu a bola, vem o Inter, o passe, faltou capricho ali no passe da Gabi Inácio, forte demais. Recupera aqui atrás a zaga do Inter com Bianca Martins, tocou para a camisa 18, Catherine para Yasmin, invadiu a área, driblou a marcadora, vai chutar de pé esquerdo, golaço! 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 Gol! Um golaço para as gurias coloradas! Um golaço da Yasmin! Ela recebeu na entrada da área, driblou a marcadora e quando ela engatilhou para chutar, eu já vi que tinha o endereço certo, a bola foi no ângulo direito onde a coruja faz seu ninho. E Yasmin, um golaço, Internacional 1, Grêmio 0, está dando a lógica no Grenal, Pedro Pacheco. Feminino, masculino, base, profissional, escolha, categoria, modalidade, esse clássico sempre tem uma camisa que pesa mais e a camisa é a vermelha. Tudo começa com a Bianca Martins, recuperação do setor defensivo, passe em profundidade para Yasmin, a camisa 4 Crisana tem tido muita dificuldade para acompanhar a velocidade do nosso ataque, tomou o drible e ficou perdida, e aí camisa 11 colorada, com ângulo para a perna canhota, bateu de chapa em curva no ângulo, Hernani, um gol para se moldurar, pintura no Sesc, 1-0 Colorado. Ana Laura Schepp, 1-0, uma pintura de gol da Yasmin. Foi na gaveta, falei que confiava na Yasmin, ela só me dá motivos para confiar nela ainda mais. Grande jogadora, com orgulho, formada pela nossa base. E há poucos minutos eu tinha falado nela, justamente de toda a origem, já há muitos anos nas categorias de base do futebol feminino do Inter, impressionante. Lançamento longo para Gabi Inácio, atrapalharam ali as duas zagueiras do Grêmio, mas tiveram sorte, a bola ficou com a Paola. Sai jogando errado, o Grêmio aperta a Julieta. Insiste, Julieta rouba a bola, Julieta foi derrubada, é falta. Falta em cima da camisa 10 do Internacional. Lá pela banda esquerda do gramado, há pouco você viu aí o replay do gol, do lindo gol da Yasmin, já já teremos de novo a imagem recuperada no show de imagens do Mundo Colorado para você aqui no canal do Inter no YouTube. O gol da Yasmin, Inter 1-0. Foi aos 28 minutos o primeiro gol colorado, o primeiro gol da peleja. Falta pro Inter pela ponta terceira. Quem está colocada lá para cobrança, Pacheco? Consegue visualizar daí? Perna direita me parece a Joana, camisa de número 8. Com a perna canhota, acho que a Érica, a nossa capitã, Hernani. Eu tô do outro lado aqui do gramado, mas... visualizando a Joana com a perna direita e acho que a Érica, isso mesmo, camisa 6 com a perna esquerda. Joana ou Érica, vai a Joana para a cobrança, ela mesmo. Bateu forte para dentro da área, a goleira do Grêmio sai da meta e defende bem. Firme a goleira do Grêmio, faz boa partida até aqui a Isa Condorelli. Lançamento para a ponta esquerda, tricolor, recupera Catherine. Toca por baixo na bola, Catherine limpa só na bola. Volta a bola para o time do Grêmio, lançamento de novo para Gisele, todas as jogadas do Grêmio com a perigosa Gisele, bem por baixo, só na bola Bianca Martins, que linda roubada de bola da Bianca Martins, foi só na bola, com força, com vontade, alma colorada, que linda roubada de bola da Bianca, lateral para o Inter, para fazer levantar de novo o torcedor colorado, uma linda roubada de bola, limpa, só na bola, da zagueira colorada Bianca Martins. Para uma defensora, Campelo, um carrinho desses é tão lindo quanto a finalização de perna canhota da Yasmin. São comparáveis pela plasticidade do lance. Vem o Grêmio de novo pela ponta esquerda. Corta a zaga colorada. Yasmin já driblou a primeira. Vai de novo o Inter pro ataque. Yasmin, lançamento é pra Gabi Inácio. Chegou Brito na cobertura. Gabi insiste. Brito se livra da Gabi. Insiste o Inter. A bola é retomada pelo time colorado. E Yasmin agora não conseguiu o domínio. O Grêmio tem uma excelente zagueira que é a número 3, Brito. Já a número 4 não é tão firme assim. A Crisana, que é a capitã, inclusive, me parece. Não, não é. Mas tá aí no ar de novo para você o gol do Internacional. Que golaço! A curva que essa bola fez, o arco da bola é impressionante. O goleiro do Grêmio ficou olhando e não tinha o que fazer, inclusive, né? Não tinha a menor chance. E a bola foi justamente no ângulo. Que curva linda! Maravilhoso o gol da Yasmin. Recupera a posse de bola o time do Inter. Kathleen. Bom drible na adversária. Tocou curtinho ali para Dani Teixeira. Driblou também a sua marcadora. Parou, brecou novamente na frente da Fedantas. Devolveu para Kathleen. Kathleen pode arrastar e levar para o fundo. Ainda Kathleen passou por uma, por duas. Adiantou demais. Tiro de meta para o Grêmio. No estádio do Sesc, 32 minutos e meio decorridos no primeiro tempo. Inter 1-0, gol de Yasmin aos 28. Hernani. Diga, Pedro. Falei há pouco de seleção sub-17. Também fazer o destaque que hoje à noite tem final para a seleção brasileira feminina profissional. Bem lembrado. A Copa Ouro, o Brasil vai a campo a partir das 9h15 de Brasília contra os Estados Unidos. Até aqui, campanha impecável do Brasil, que venceu na fase de grupos Porto Rico por 1-0, depois venceu também por 1-0 a Colômbia, bateu por 5-0 o Panamá e nos mata-mata 5-1 em cima da Argentina nas quartas de final, 3-0 em cima do México na semifinal hoje, decisão da Copa Ouro, 9h15 de Brasília, seleção brasileira feminina profissional e Estados Unidos. A campanha é irrepreensível da seleção brasileira na Copa Ouro, Ana Laura, mas a Priscila tinha que estar lá, né? É, grande crítica que o Arthur Elias sofreu logo na convocatória por ter escolhido a maior parte das suas jogadoras da ex-equipe que ele comandava, que é o Corinthians. Percebe-se, já naquele primeiro jogo contra Porto Rico, que ele tenta aplicar perfeitamente o modelo de jogo com as jogadoras que ele utilizava na equipe paulista, mas não sei se ele foi feliz, se ele teve sucesso. O jogo contra o Porto Rico foi um jogo muito complicado para a equipe brasileira, a gente vence por apenas 1-0, contra uma seleção que não apresentava nenhum risco, nenhum perigo. Com o passar do tempo na campanha da atual seleção brasileira, realmente o modelo dele conseguiu se colocar melhor, conseguiu estruturar uma forma de ataque, uma forma de defesa, mas ainda apresenta a fase de teste, o teste do modelo e o teste das jogadoras. Eu acho válido incluir a Priscila. Tá aí Ana Laura Schepp falando também da seleção brasileira que decide a Copa Ouro de futebol feminino profissional hoje à noite contra os Estados Unidos. Chegada do Internacional, chute de longe, sem perigo da Joana. Reposição de bola para o Grêmio Porto Alegrense. 1-0 no Clássico Grenal do Campeonato Brasileiro Feminino. Tá agitado ali na hora do gramado, orientando. Agitado, mas dentro da sua área técnica, do seu reservado, o David Silva, técnico do Internacional. Kathleen pela ponta direita, vai invadir a área, invadiu a área, levou para o fundo, cruzamento a meia altura, passou da primeira jogadora, não passou na segunda. Gol! Coloradas do Clube do Povo do Rio Grande do Sul, 2-0 pro Colorado. Joana número 8, o Inter amplia o marcador, você vê aí no replay, o gol do Inter na linda jogada da Kathleen pela ponta direita, o cruzamento pra Gabi, a bola passou dela, não passou da Joana que chutou pro fundo da rede. Inter 2, Grêmio 0 no Grenal do Campeonato Brasileiro Sub-20, Pedro Pacheco. e alguns padrões do primeiro gol se repetem no segundo, Hernani. Primeiro, recuperação de bola na defesa e escape rápido para o ataque. Agora, a Lohane foi quem desarmou e acionou a Kathleen. No nosso 3-5-2, a Cat, ala direita, tem liberdade para apoiar até a linha de fundo e ela quem cruza. A ala esquerda aparece fazendo a diagonal na área e finaliza sem nenhuma chance de defesa, é a camisa 8, Joana. A artilheira do Inter no Brasileiro Sub-20 é o quarto gol dela em 3 jogos. O Colorado tem 2-0 no sexto. Vou assumir para vocês que a... Olha o lançamento, Meias veio, o terceiro pintando. Invalidado, impedimento bem marcado. Não valia o ataque do Internacional. Desculpa te interromper, Ana. Para ver a Yasmin, eu paro o que eu estiver fazendo. Eu estava pronta, vou admitir que eu estava pronta para fazer uma fala sobre a Joana, talvez mais próximo do segundo tempo, porque ela não tinha aparecido em jogo ainda, né, desenvolvendo as suas funções. E eu estava com isso na minha cabeça já há alguns 15 minutos, quando a Joana marca o segundo gol e me mostra muito bem a que ela veio. E há poucos minutos antes do gol... Ou poucos minutos antes do gol, ela já havia cobrado uma falta lá pela ponta esquerda, muito bem cobrada para a área do Grêmio. 2-0 para o Internacional, o gol da Joana, tranquilizando o placar para o Inter. 36 minutos foi o gol da Joana. 2-0 para o Colorado, pela ponta esquerda ataca o Internacional, com a Gabi, quer o gol dela também. Na verdade era a lateral esquerda do Inter, a Érica Gomes. Grêmio no contra-golpe. Hernani? Oi. Vou deixar uma pergunta para Ana, tá? Foi 4-0 na estreia e 6-2 na segunda rodada. Nesse ritmo, vem a terceira goleada em 3 jogos? Que pergunta, Pedro, uma pergunta que tu já sabe a resposta. Eu acredito que sim. E ainda a gente nem terminou o primeiro tempo e tem todo o segundo. Calma que vem gol. Internacional ataca pela ponta esquerda. Boa jogada do Inter. É a Gabi, deu um lindo passe para dentro da área. Corta a zaga do Grêmio, completa a goleira Isa com o pé direito, despachando a bola para o campo de ataque. A recuperação do time do Internacional. Lohane, o Inter agora sobra em campo. Tocando para a camisa número 5, Júlia. Ela retarda para a zagueira Bianca Martins. O Grêmio sentiu o segundo gol e o Inter agora no sobe em campo e tem uma jogadora caída, Pedro. A Joana, que foi quem tentou o passe há pouco para Yasmin, ela segue no chão e o Departamento Médico Colorado vai poder ingressar no gramado agora, imagino, Hernani. O árbitro Rodrigo Brandi da Silva paralisa a partida, camisa 8 do Inter no chão. Já fez o gesto que precisa de uma água. Pelo menos calor eu sei que ela está passando. Canal do Inter no YouTube para você, participe pelo chat. Tô aqui vendo algumas mensagens, mas o pessoal fica naquelas brincadeiras daqui para lá, de lá para cá. Então seguimos na transmissão do Inter no canal do Inter no YouTube. A Joana não precisou deixar o gramado, mas o técnico gremista, o Rubens, ele aproveitou para trocar uma ideia ao pé do ouvido com as camisas 10 e 8. A camisa 10, a Pietra, e a 8, Duda. Algumas orientações aqui no detalhe que ele repassou para as duas jogadoras que ficam mais à esquerda do ataque do Grêmio. Foi por aqui que saiu os 2 gols do Inter, né, Campelo? Então, chamou essas duas jogadoras para passar alguma orientação mais detalhada. Um abraço para o Yuri Winchester, também para o Edi, para o Rafael Pusti. O Leonardo Pradella, um chocolate do Inter, porque a Páscoa é logo ali. É, estamos na quaresma, já já a Páscoa. Que é ainda no mês de março este ano. Falta ali para o time do Internacional dentro da roda de samba do Grande Circo do Gramado. A Caroline, vamos Inter. A bola com o time do Grêmio, sai de trás a equipe tricolor e sai errado, entrega no pé da Yasmin, chutou de longe, Yasmin defende a goleira do Grêmio, bem posicionada no centro do gramado. Agora eu mudei até o nome da Yasmin, chamei de Yasmin, que coisa de louco, mas ela joga muita bola, né, Ana Laura? Então eu até me emocionei agora. Cortou a própria Yasmin, lateral para o time do Grêmio porto-alegrense, que trouxe muitos árbitros pra cá pelo jeito, viu, Pedro Pacheco? Aqui perto de mim que tem vários aqui, né? Bola Tem uma questão aí, né, Armani, que... Há uma questão. Eu falei que independente de se é feminino, se é masculino, se é base, se é profissional, tem uma camisa que pesa mais no clássico. E também tem uma camisa que ou empata, ou ganha, ou é roubada, né? Ah, verdade. É verdade. Daqui a pouco eu vou ter que largar essa aqui, em alto e bom som. Yasmin botou o pé na bola, é lateral então para o time do Porto Alegrense cobrar. Chegando ali a Fedanta. A falta da camisa 5 do Inter, bem marcada pelo árbitro, a falta da Júlia. Tá bem no jogo, o árbitro da partida, Rodrigo Brandi da Silva. 2-0 para o Internacional. 41,5 primeiro tempo. Falta para Fedantas cobrar. Vai ter lançamento na área do Internacional. 2-0 para o Inter, o Grêmio tenta correr atrás do prejuízo. Partiu para a bola Fedantas, cruzou muito mal. Muito mal, horrível o cruzamento. A bola fica com a camisa 10, Julieta. Sai de trás com o João no time do Internacional. Lançamento para Gabi Inácio, muito forte. Tranquila para a goleira do Grêmio, Isa Condorelli. Hernani, oi, já Pacheco. Temos 5 jogadoras do Inter em trabalho de aquecimento atrás do gol defendido pela goleira gremista Isa Condorelli. Daqui eu identifico a Pietra como uma delas, a Mica também. Depois eu repasso toda certinho, mas imagino que seja não necessariamente uma troca para o segundo tempo, até questões técnicas da seara da Ana Laura, mas também fisicamente a gente teve umas 2 jogadoras que em algum momento pararam para e sentiram alguma coisa, então por isso já temos 5 atletas em trabalho de aquecimento atrás da meta adversária. Sai jogando o time do Internacional de trás, lançamento para Yasmin, botou no chão, fez a tabelinha, chega o Inter agora, passe foi curto da Dani Teixeira para a ponta direita, recupera o time do Grêmio, a bola volta para o Colorado, Yasmin em velocidade, tocou para Ketri, vai pintar mais um, invadiu a área Ketri, parou, brecou, tem 2 a marcá-la, foi para o fundo, cruzou, bate na marcação da Crisana, então é escanteio para o Colorado mais amado do Brasil, é pela ponta direita. E a Julieta vem para a cobrança, né, campeão? Isso aí, Pedro Pacheco. Muito obrigado. Camisa 10 do Colorado. Julieta para a cobrança. Partiu para a bola, Julieta bateu alto na marca penal, desvio de cabeça para o arco. Toca na bola, goleira do Grêmio. Escanteio, cabeceio, tinha endereço do gol, Pacheco. A Yasmin parou no ar com muito estilo, Hernani Campillo. Se é verdade que o cabeceio não teve força, ele pegou a altura e quando caiu em velocidade, quase surpreendeu a goleira, muito atenta a Isa Condorelli, deu o tapa, mandou pela linha de fundo, escanteio que agora bate a Joana, quase um golaço de cabeça da Yasmin, não entrou, mas é escanteio pela esquerda, pé direito com a Joana, é pé trocado. Joana pela ponta esquerda de pé direito, de pé trocado, periga dobrado. Capricha aí, Joana, tá 2-0, mas o Colorado quer mais. Campeonato Brasileiro Sub-20, Inter 2, Grêmio 0 no estádio do Sesc. Vai partir pra bola, Joana, autorizado pela arbitragem, bateu fechado, defende a goleira do Grêmio praticamente em cima da linha, boa cobrança da Joana. Rebatida de bola, lançamento longo, pode dar contra-golpe pro Grêmio. Chega a zaga do Internacional, a bola vai sobrar pra Pietra, o lançamento. Eu tenho que rir, rapaz. O impedimento marcado no ataque do Grêmio Porto Alegrense. E tá aí já o Jonathan Giovanella vivem apontando o tempo de compensação, Pacheco. Mais três minutos de acréscimos, Hernani Campillo, destacando quem auxiliou, quem indicou agora o impedimento no ataque gremista foi o auxiliar número 2, o Conrado Bittencourt Berger. Mais 3. Subiu a placa com o Jonathan Giovanella Vivian, indicando o tempo adicional. Lorraine para Bianca Martins, essa inverte lá no lado esquerdo da defesa com Érica Gomes. Sai jogando Colorado com o Joana, tenta o toque de calcanhar, a bola acaba escapando pelo lado, é lateral para o time do Grêmio. Tem pressa o time tricolor, corta Bianca, sempre firme na bola, só na bola. Fica com ela Bianca, tocando para Julieta, perna esquerda com Lasurda, uruguaia. Retarda a bola, tranquiliza, sai jogando com Lohane, o time do Internacional que ganha por 2 a 1. Opa, chegada mais dura ali em cima da Lohane e a falta está marcada, vai ter cartão. Ah, muito bem agora, muito bem o Rodrigo Brandi para não deixar a coisa descambar, né, Hernani? Totalmente desnecessário, uma chegada fora do tempo de bola, com excesso de vontade, excesso de força, a camisa 7 a Vitória Silva recebe o cartão amarelo e o David muito bem indica. São sempre 3 ou 4 de pé na casa mata gremista e só um que pode ficar. David reclamou aqui para o Jonathan Giovanella e ele fez o sinal que percebeu. Então eu imagino que daqui a pouco vem cartão também para a comissão técnica. Muito bem aplicado o cartão amarelo para a jogadora número 7 do Grêmio, a Vitória Silva. Yasmin tenta sair jogando, já apitou. E aí Yasmin foi para cima da jogadora do Grêmio. Muita pressão da comissão técnica tricolor para o árbitro advertir os jogadores do Internacional. Mas que falta de educação o pessoal aí do teu lado, né? Lamentável. Lamentável, absolutamente lamentável. Ó, tem que ter muito sangue frio. É absolutamente uma conduta aqui deplorável desse pessoal aqui. Deplorável, essa é a palavra. Uma vergonha. A Yasmin até fez uma sinalização aqui, reforçando, ó, eu não fiz nada. Veio aqui no quarto árbitro, no Jonathan, explicou essa situação, que ela não esteve envolvida na confusão, não quis bolo pro lado dela, mas segue tendo... Campeão, tem 2 membros da comissão técnica gremista que estão quase dentro de campo. São os mesmos 2 desde o início do jogo. E o quarto árbitro, nesse aspecto, ele está falhando. E agora você vê no replay aí o início da confusão entre as jogadoras ali, a Yasmin e a 10 do Grêmio, me parece que foi a Pietra, número 10 do Grêmio, ela mesma. Bola com o time tricolor, final de jogo no primeiro tempo, o Inter ganhando por 2-0 fora o baile, 2-0 para as gurias coloradas. Lateral para a equipe adversária pela ponta esquerda, vai para a cobrança número 6, Pedantas. Tem um pouquinho de sombra nesse momento. Calor muito forte. 48 vai terminar o jogo. No pé do teu pai, Hernani. Oh, dominou com estilo aí, hein, Pedrinho? E com a canha, hein, que não é a boa. Olha aí. Tá bem, hein, Pedrinho? Isso aí é toda quinta-feira o futebol do setor de comunicação do Internacional. Corta a zaga do Internacional de novo com a Bianca. Com a Bianca não tem brincadeira. Vai terminar o primeiro período. 48 minutos. Finalmente. Minhas preces foram ouvidas. E o cara tá reclamando ainda. Olha ali que ridículo, cara. Que ridículo. Eu só não sei. Eu acho que ele é um auxiliar, Gambino, porque o outro que tava reclamando muito é o preparador físico, ele já tá lá atrás do gol. Não, deve ser o auxiliar, tá com uma prancheta na mão. Agora sim termina o primeiro tempo no estádio do Sesc. Fora o baile, Inter 2, Grêmio 0, fora o baile, vamos bailar, 2-0 para as gurias coloradas, no placar do canal do Inter do YouTube, tudo contigo aí, Pedro Pacheco, as gurias coloradas saindo do gramado, você acompanhando nas imagens do canal do Inter com exclusividade, vitória parcial, festa da torcida colorada, linda a presença da torcida do Inter no Sesc, torcedor apoiando e festejando a equipe do Internacional. Hernani, diga! Eu tô aqui com a Joana, ela vai ainda aqui ajeitando camisa 8 do Internacional, autora do segundo gol. Teu quarto já, chegou o Internacional, a nossa artilheira na competição. O que sentiu desse primeiro tempo? Teu primeiro Grenal também, é um clássico à parte, é um jogo quente, mas a gente tá muito bem em campo fazendo merecer essa vitória. Sim, eu nunca joguei Grenal, feliz pelo gol e é um clássico, né? É jogão, é toda hora pressão e graças a Deus saí com gol. E se Deus quiser, vamos melhorar pro segundo tempo. Segundo tempo é manter essa pegada para buscar os 3 pontos. Claro, e melhorar também essa pegada para cima. Perfeito. Muito obrigado, Joana. Camisa 8 Internacional, muita aplicação no lado esquerdo do gramado, que é onde tem menos sombra, né? Nem dá pra falar que existe sombra em alguma parte, Campelo. Mas camisa 8 colorada, extenuada, tomar uma água, ouvir umas instruções. E o clima segue, infelizmente, quente. O pessoal da comissão que estava do teu lado, Hernani, aí nas cabines, passou aqui falando muita coisa em direção ao vestiário visitante. É a velha máxima, do ganha, empata ou é roubado. E tá tomando uma roda. Fora o 2-0, fora o baile, só perturbaram aqui em cima e aí ficaram bravos quando um membro da comissão técnica do Internacional tirou satisfação junto com o diretor Elis Rodrigues e eles fizeram muito bem, em nome de todos nós, porque os caras aqui em cima só patifaram, faltaram com respeito durante todo o primeiro tempo e tem que ter postura para trabalhar no futebol, tem que ter postura. São os desqualificados, esses rapazes desequilibrados aí do time adversário, que ganha, perde ou é prejudicado pela arbitragem. É uma vergonha essa gente. Inter 2, Grêmio 0, aqui no estádio do Sesc, fora o baile. Já já voltamos com os comentários de intervalo aqui no canal do Inter no YouTube. Põe na tela! Vai ser inesquecível. E pelos brindes também, obrigada pelo Estrela Bete, por todo esse apoio, né? Colorado e Colorada, só aposta na Estrela Bete. Oi. Intervalo de jogo, qual é a situação aí na ida da equipe adversária pro reservado, pro vestiário, Pedro Pacheco? É, Hernani, a gente percebe exatamente que a situação, para quem não está tão familiarizado com a estrutura até aqui do Sesc Protásio Alves, a gente teve durante todo o primeiro tempo, no mesmo setor do estádio onde ficam posicionadas as cabines de imprensa, também estão posicionados os membros de análise de desempenho das respectivas comissões técnicas. Então nós temos tanto a equipe da comissão técnica do Internacional, com equipamento, com câmera, para fazer essa análise de desempenho, para fazer a captura de imagens da partida, e também na equipe adversária temos uma equipe, se não me falha a memória, de 4 profissionais posicionados no limite desse setor de cabines, já muito próximos da torcida visitante. Qual a situação? A gente vinha destacando, até quem estava acompanhando a jornada percebeu algumas risadas, alguns comentários sobre a falta de educação em alguns cenários. O pessoal da comissão técnica adversária estava com os ânimos muito exaltados, e agora, nos acréscimos, quando a gente teve esse princípio de confusão no gramado, as jogadoras rapidamente se acertaram, mas o pessoal da comissão técnica gremista subiu muito o tom, usou de muito palavrão, muita palavra de baixo calão, xingou jogadora, xingou quarto árbitro, xingou os auxiliares, enfim, realmente... faltou o mínimo de civilidade, mas, encerrado o primeiro tempo, toda essa equipe de comissão técnica, que se exaltou e muito nos acréscimos da etapa inicial, precisou atravessar um corredor aqui no Sesc, que leva até o vestiário visitante, e nesse setor passa por outros membros de staff do Internacional, diretoria de futebol feminino, e ali, até fosse tu quem pontuou, né, Hernani? Nós tivemos um membro de comissão do Internacional que pontuou, olha... Não é assim, não é esse tipo de postura, não é com essa falta de educação que a gente vai fazer as reclamações. O pessoal seguiu de cabeça quente, bateu boca, esquentou um pouco o clima. A torcida colorada puxou uma cantoria para abafar qualquer reclamação do adversário. E o resumo do começo de intervalo foi esse. Agora, todo mundo já nos seus respectivos vestiários. Comissão técnica do Internacional e jogadoras no vestiário da equipe mandante. Comissão técnica e jogadoras do time visitante também no seu vestiário. Orientações dos dois lados. Um lado vai tentar evitar tomar um show de bola no segundo, como tomou no primeiro tempo. E o Internacional vai em busca do chocolate. 2-0, ficou barato até aqui. Gols marcados por Yasmin e por Joana para as gurias coloradas. Aí está, portanto, as observações do Pedro Pacheco, direto do gramado do estádio do Sesc. Intervalo de jogo, o Internacional está ganhando por 2-0. Vamos a mais uma mensagem e já voltamos. Única aqui, realmente não esperava, fiquei muito feliz. Sim, fica aqui o nosso agradecimento, Estrela Bete, muito obrigada por nos proporcionar esse momento que vai ser inesquecível. E pelos brindes também, obrigada pelo Estrela Bete, por todo esse apoio, né? Colorado e Colorada, só aposta na Estrela Bete. Intervalo de jogo, você está com imagens ao vivo do estádio do Sesc, aqui na Avenida Protásio Alves, na zona leste de Porto Alegre, num show de imagens do Departamento de Comunicação do Internacional, gerência de conteúdo da jornalista Milene Scheller, para você nesse show de imagens do Internacional no canal do Inter no YouTube, para você, direto do estádio do Sesc. Já podemos começar a acompanhar as imagens deste primeiro tempo, os melhores momentos da vitória do Inter, maiúsculo até aqui por 2-0. O Inter vence e convence aí o primeiro lance, falta na entrada da área, cobrança que passou bem perto. Segundo lance de ataque do Inter, o cruzamento da Kathleen, a tentativa da Gabi Inácio de cabeça, foi um cabeceio que acabou sendo fraco, e o cruzamento não foi da Kathleen, foi da Yasmin, que normalmente tem o predomínio da perna esquerda, mas cruzou de perna direita. Mais uma jogada da Gabi Inácio em velocidade pela ponta esquerda. Começou muito bem no jogo a Gabi Inácio, oscilando pela ponta esquerda e pelo centro do ataque colorado. Yasmin pela ponta direita invadiu a área, podia chutar, preferiu tocar para Julieta, que não conseguiu o arremate de primeira, e aí fez uma conclusão de calcanhar fraca para a defesa da goleira adversária. Só dá Inter nos melhores momentos, e aqui é sem clubismo, são os melhores momentos do primeiro tempo, mas ainda não teve ataque da equipe adversária. E aí o gol do Internacional, o lindo gol da Yasmin, driblando o adversário aos 28 minutos, e aí ela enxerga, ela olha para o gol e mete a bola em curva, a bola faz uma curva linda, indo direto no ângulo direito. Gol espetacular da Yasmin, 28 eram decorridos no primeiro tempo. O Internacional abriu o placar e seguia atacando a equipe das gurias coloradas, e logo em seguida o segundo gol que você vê aí na imagem do canal do Inter no YouTube, aos 35, a Joana fazendo o segundo gol do Inter, linda jogada pela ponta direita da Kathleen, não conseguiu a conclusão no meio da área, a Gabi Inácio, do outro lado a Joana chutou para o fundo da rede. Inter 2-0, você viu também a torcida colorada fazendo a festa na arquibancada do estádio do Sesc. 2-0 para o Internacional, uma vitória absoluta, maiúscula, vence e convence o time do Inter até aqui, uma vitória soberana por 2-0 diante do Grêmio Porto Alegrense no Campeonato Brasileiro Sub-20, larga bem o Colorado no Clássico Grenal. Tem mais 45 minutos, claro que o futebol tudo é possível, mas a vantagem do Inter é absoluta. Internacional foi superior durante todo o tempo, tanto que nós colocamos aí para vocês agora os melhores momentos, e só tem ataques do Internacional. E aí não é uma questão de termos feito uma edição colorada, vermelha, nada disso. Estão sendo reprisados, e novamente agora sendo reprisados, os lances de ataque e os lances que geraram situação clara e manifesta de gol. E todos os lances de ataque, todas as chances de gol do primeiro período foram do Internacional. Então o Inter vence por 2-0, poderia estar 3-4-0. E aí é o seguinte, né? Talvez esse domínio absoluto e inquestionável do Internacional esteja perturbando o pessoal, que acabou ficando um pouco mais exaltado no final do primeiro período, mas a vitória é absoluta do Inter, 2-0 até aqui, neste Grenal do Campeonato Brasileiro Sub-20, que você acompanha com exclusividade num show de imagens no canal do Inter no YouTube. Mais uma vez o lindo gol da Yasmin, perna esquerda, ela olhou pro gol, chutou, a goleira do Grêmio ficou acompanhando a trajetória da bola, e com certeza, independente da sua crença, da crença da goleira tricolor, ficou rezando, ficou orando ali para a bola não entrar, e a bola foi exatamente na forquilha. Um golaço da Yasmin, o primeiro do Inter, que abriu o caminho para a vitória. Depois a Joana, 5 minutos depois, ampliava o marcador, o Inter ganhando por 2-0, vitória colorada. Você vê imagens aí da torcida do Inter aqui no estádio do Sesc. Internacional 2, Grêmio Porto Alegrense 0. Ana Laura Schepp, nossa comentarista de futebol feminino, falando do Clássico Grenal até aqui. 2-0 para o Internacional, venceu, convenceu, já usei vários termos, baile, chocolate, o que mais podemos falar? Foi uma vitória absolutamente inquestionável, ou estou sendo tipo Cazuza, exagerado? Agora sim. E vai, agora sim. Inquestionável, Hernani. A equipe colorada se apresenta muito bem nesse primeiro tempo. aparece com um esquema que coloca bastante jogadoras no meio de campo. São 5 jogadoras no meio de campo e todas as jogadas passam pelo meio de campo. A gente não vê aquele tipo de jogo que sai da defesa, vai direto para o ataque. É tudo muito bem armado e muito bem estruturado, e é muito bom ver isso numa equipe que é da base. A gente tem também ali a defesa muito bem estruturada com 3 jogadoras. Uma delas sempre flutua entre meio de campo e defesa, o que é muito interessante, até de pensar de qualidade de jogadoras que a gente tem disponível na nossa equipe. A gente teve muito boas formações ali no ataque, com boas jogadas, boas chegadas, muitas jogadoras de qualidade individual, que a gente já vem percebendo, né? A gente pode anotar a Yasmin, inquestionável Yasmin. Ela tem muita boa qualidade também na marcação. É impressionante como aquele meio de campo do Inter atua tanto na marcação, na contenção de bola, como também no desenvolvimento de jogadas, né, na armação. É uma grande qualidade da nossa equipe que nos deu esses 2 primeiros gols no primeiro tempo e que com certeza seriam também válidos para outros que a gente infelizmente perdeu. E aí você revê e acompanha agora, Ana Laura, o golaço da Yasmin mais uma vez na tela do canal do Inter. Impressionante, a goleira do Grêmio ficou rezando ali, independente da sua crença, que estamos num país laico, para que a bola não entrasse, mas a bola teimou e foi no ângulo. Nem diria que a bola teimou, né? A bola fez a trajetória imaginada pela Yasmin, porque dá para ver o detalhe do momento em que ela ergue a cabeça e olha para a goleira. Aí já temos o segundo gol, a bola passa da Gabi Inácio, não passa da Joana, na grande jogada da Kathleen. A Joana chuta para a rede, Inter 2-0, 35 minutos do primeiro tempo, o segundo gol, o jogo estava praticamente ficando assegurado pelo Internacional. Claro que no futebol tudo é possível, tem que voltar com a mesma seriedade, com a mesma dedicação, com a mesma atenção, mas a vitória está encaminhada. A vitória está encaminhada e, segundo, a gente pode esperar uma reformulação, né, das duas equipes no vestiário, principalmente da equipe adversária, que está precisando rever melhor o seu posicionamento dentro de campo, ter uma melhor leitura de jogo, elas estão mais perdidas. E algumas jogadoras em específico têm mais dificuldade de acompanhar as ofensivas coloradas. Mas, no segundo tempo, a perspectiva é positiva, visto o que aconteceu agora, que a gente acabou de assistir. Uma equipe extremamente imparável, incansável, muito bem articulada. Vamos para o segundo tempo sem precisar mexer em muita coisa. Para cima delas. E já estão voltando as equipes para o gramado. Então já vamos para o segundo tempo. Vão ter trocas nas duas equipes aí, Pedro Pacheco. Campo na equipe do Grêmio, Hernani Campelo, Ana Vidal. E também vai vir a 20, a Aline. Eu vi que a camisa 11 é uma das que não volta. Primeiro sai a 4, a Crisana. Sai 4, Crisana, para a entrada da 13, a Ana Vidal. 13, Ana Vidal, no lugar da 4, Crisana. Troca no sistema defensivo e também entra a camisa de número 20, a Aline, com a camisa 20, no lugar da 11, Vivi. Aline, camisa 20, é a segunda mudança na equipe das gurias gremistas, Hernani Campelo. 2 trocas nas visitantes. Saem a 11, a 4, entram a 20 e a 13, portanto no time do Grêmio. Como é que é o nome da 20, Pedro Pacheco? Aline. Aline, a grafia é com 2 L's e um Y. Mas sim, Aline. Por isso que eu te perguntei, porque eu anotei aqui de uma maneira absolutamente maluca aqui na minha planilha. Letra de médico, né? Parecia Alugne. É a Aline, número 20, no time do Grêmio, no lugar da Vivi, e também a Ana, no lugar da Crisana. Apitou o árbitro, a bola está rolando no tapete verde do estádio do Sesc. Internacional e Grêmio, correndo novamente atrás da emoção maior do futebol, e você confere tudo aqui no canal do Inter no YouTube. Vamos para a troca de equipamentos para o segundo tempo do espetáculo. Lateral para o time do Internacional, bola tocada lá na frente, rebate a zaga do Grêmio. Insiste o Inter no rally aéreo, a bola fica com o time colorado. No recuo vai até a goleira do Internacional agora, Mari Ribeiro. O Grêmio aperta a saída do Inter, a Pietra corre atrás da bola, mas não consegue evitar a saída da pelota pelo lado. Arremesso manual para a equipe do Internacional. Hernani? Diga, Pedro Pacheco. A Paola, que foi lateral direita do Grêmio no primeiro tempo, agora está aqui de meia direita, ponta direita do Grêmio, tá? Eu percebi que a camisa 20 A Aline entrou como zagueira, fica do lado da Brito. E a camisa 13 é a lateral esquerda, a Ana Vidal. Aí a lateral esquerda anterior, a Fedantas vem para a lateral direita, a camisa 6, e a Paola se soltou mais para o ataque. São duas trocas de nome, mas também as jogadoras que já estavam em campo mudam um pouco a sua função nas quatro linhas. Ah, e voltaram aqui, rapaz. A gritaria voltou, Pedro Pacheco. Que loucura, Chico. Sai jogando o time do Inter, perde a bola ali. A Dani Teixeira. O Grêmio tenta atacar, o lançamento é mal feito. Domina com tranquilidade a Lorraine, tocando para Bianca Martins, número 3. Faz um bom lançamento. Grande jogada para a camisa 18, Kathleen. Ataca o Inter, tem espaço a Kathleen. Se aproxima na área, tocou para Julieta. Pode chutar, parou, brecou, abriu na ponta esquerda. Corta a zaga do Grêmio. Corta a zaga do Grêmio. Bola fica então, agora no pé de ganha aqui próximo do meio campo. Vem atrás a Lorraine, dá uma bicanca na bola, lançamento pra frente, na direção da Gabi Inácio, a bola fica com a Gabi, faz o passe curto, chega na Julieta, Julieta abrindo na ponta esquerda, a bola foi nas costas da Joana, então a lateral para o Grêmio Porto Alegrense. Primeiros movimentos, segundo período, 2 minutos e 30, 2 e 30 decorridos. Lateral pro time do Grêmio. Tem eco no Sesc, Hernani? Eco? É porque a Lohane afastou o perigo agora há pouco e ela gritou, né? Vibrou. E como a Lohane também integra a categoria profissional e temos jogadoras da categoria profissional posicionadas aqui atrás da posição onde estou, na altura do grande círculo do gramado na arquibancada. E todas elas ficaram em eco repetindo o grito da Lohane. Já faz quase um minuto do lance e seguem os gritos de uhul, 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 uhul. E vão se propagando pelas arquibancadas. Aí na tela as trocas do Grêmio, saiu a Crisana, entrou a Ana Vidal, número 13... Entrou uma Ana aí, Pedro Pacheco, mas saiu uma Ana também, saiu a Crisana e entrou a Ana Vidal. Lançamento para a área do Internacional, quarta zaga, e também entrou a Aline, número 20, no lugar da Vivi, número 11. E tem outra Ana no banco, né? Ana Saad. Aí na tela, Aline, número 20, no lugar da Vivi, número 11. As duas substituições na tela do canal do Inter no YouTube. Transmissão show de imagens para você. O sol deu uma trégua, pelo menos aqui em cima, Pedro Pacheco. Mas ainda continua uma temperatura bastante quente. Sai jogando o Inter. Linda jogada da Érica, mas a bola foi muito aberta. Não chegou na Gabi, porque saiu pelo lado da lateral para o time tricolor. Mandar um abraço para o Adriano Oliveira, nos assistindo em Canoas. Grande transmissão. Adriano Alves, de Montenegro. Grande transmissão, diz o Adriano Alves, lá de Montenegro. Você pode mandar mensagem também pelo chat do canal do Inter no YouTube. O Rafael Passos, nosso colega querido, colega jornalista, sempre acompanhando o futebol feminino. Também curtindo a nossa transmissão aqui no estádio do Sesc. Mandar um abraço para o nosso ex-vice-presidente, né? E atual assessor da presidência, Cauê Vieira, na audiência do canal do Inter no YouTube. Coisa mais linda essa transmissão. Grande Cauê, audiência qualificada conosco. O Gabi Inácio chegando pela ponta esquerda na linha de fundo, tenta o drible, entortou a primeira. O último toque foi da Brito, então é escanteio para a equipe colorada pela ponta esquerda, Pacheco. É, grande jogada da Gabi Inácio, foi para cima da camisa 20 da equipe adversária. A Aline fez o drible no primeiro momento, depois a marcação conseguiu afastar pela linha de fundo, escanteio para o Inter, escanteio pela ponta esquerda de ataque na bola. A Joana com a perna direita, a camisa 8 colorada, vai para a cobrança. Joana pela ponta esquerda, de pé direito, de pé trocado, periga dobrado, a altura do segundo gol do Internacional, tá 2-0 para as gurias coloradas, Campeonato Brasileiro Sub-20. Cobrança na segunda trave, o desvio sobrou dentro do área, o chute mascado, bate na marcação do Grêmio, deu sorte ali na sequência, o time tricolor que sai agora em contra-ataque, em velocidade, chega a marcação do Inter, bota na frente a bola. Corre bastante a jogadora do Grêmio, número 2, Paola, adiantou, chegou, marcação do Inter ainda, Paola levou a melhor, tocou para a entrada na área, corta parcialmente a Erika Gomes, volta para o time do Grêmio, com a Gisele, ainda a Gisele se livrou da marcação da camisa 16 colorada, Dani Teixeira chutou, Fraquinho, sem perigo. Nem precisou defender com as mãos da goleira do Inter, Mari Ribeiro. Esse início de segundo tempo, Ana Laura Schepp, 6 minutos, 2-0 para o Internacional. Vamos acompanhar como se constrói a partir da defesa do Inter. A Mari Ribeiro, ela escolhe muito bem aqui, ó, a jogadora que ela vai passar a bola. Agora ela passou mais no meio do campo, mas ela geralmente, ó, tá trazendo aqui para as primeiras jogadoras. Sai para a lateral, vai para o meio de campo, volta para a lateral, a bola vai lá para frente. Muito bem estruturado a partir da defesa, que é muito importante também quando a equipe adversária recupera a bola, vai no contra-ataque e já tem no mínimo duas jogadoras posicionadas. Assim elas não sofrem a pressão de um ataque inesperado. Muito boa a qualidade dessa estrutura de jogo. Ana Laura Schepp nos comentários do Grenal Feminino Sub-20 no canal do Inter no YouTube. Show de imagens do Esporte Clube Internacional para você. Tentava ali a Gabi Inácio, cortou a zaga do Grêmio. Bola volta para o Colorado com Érica Gomes. Vai lançar, bateu na marcação, voltou para a Érica na disputa ali com a jogadora gremista. Melhor para a Gisele. Sai jogando em velocidade, se livra de uma, de duas, bota na frente. Corte parcial do Inter, o rebate era Bianca. Bianca domina. Mesa 3, Bianca Martins. Faz o lançamento, à frente, cortou a zaga do Grêmio, voltou para a Julieta, adiantou demais, ganha na dividida, a bola sobra na ponta esquerda. Falta clara. Falta da número 8 do Grêmio, a Duda. Parecia um trem descarrilhado para cima da jogadora do Internacional. Falta clara, bem marcada. E a número 8, Joana. Ela que sofreu a falta e ela mesmo vai para a cobrança. Tá ali o árbitro da partida, Rodrigo Brandi da Silva. Joana de pé direito. Na barreira, Gisele fazendo a contagem, o árbitro Hernani Campelo, uma só jogadora na barreira, vem bola na área, certamente. Vai pra bola, Joana. Já vou repassar aqui no chat do YouTube, no chat do canal do Inter no YouTube, as mensagens da audiência colorada. Lançamento para a área do Inter, para a área do Grêmio, corta a zaga, voltou para a camisa número 5, o Júlio acaba perdendo, vem em contragolpe, o Grêmio, Gisele se escapa aqui pela ponta direita, a bola foi na ponta esquerda. Vai pintar o time do Grêmio, invadiu a área, vai pintar o gol, chute cruzado, defende a goleira Mari Ribeiro com o pé, defende Mari Ribeiro, a chance, primeira chance clara, viva de gol do Grêmio na partida, aos 9 do segundo tempo, Pedro. Contragolpe de altíssima velocidade da equipe gremista, cabeça de número 7, a vitória, recebeu aberta pela ponta esquerda, invadiu a área colorada e bateu rasteiro. Méritos totais para Mari Ribeiro, que primeiro esperou, saiu do gol, mas não deu canto para a batida da atacante e com a perna fez a defesa. O Grêmio segue no ataque, mas milagre da goleira colorada. Grêmio segue no ataque, cruzamento para a área, quarta zaga do Internacional com a Lorraine de cabeça. Disputa a bola ali a Julieta e ganha na dividida aérea. Bola para Yasmin também de cabeça, devolve para Julieta, tenta sair o Inter. Recupera o Grêmio. Marcação da Julieta. Bola aberta na ponta direita. Quem domina aqui é a Paola. Paola derivou da ponta para o meio, caiu e a falta está marcada. Falta para o Grêmio. O Guga Brasil, o time do Internacional está bem postado e trocando passos. O Grêmio é só correria. Vamos, gurias, para cima desse time sem educação. Vamos, Inter, diz a Maria Senilda Santos de Oliveira. Grande abraço para o Igor Roso. Grande Igor Roso na audiência no canal do Inter no YouTube. Dá-lhe campeão, abraços. Eu ia fazer esse comentário, Hernani, que a equipe gremista ela é tão pouco estruturada, tão pouco desenvolvida, que elas só se aproveitam de jogadas de contra-ataque. Elas não desenvolveram uma jogada que saísse do setor de defesa, passasse pela armação e chegasse num ataque. É sempre uma jogada de roubar a bola e ir para frente, roubar a bola e ir para frente. É, infelizmente, o que elas têm desenvolvido. Valeu, Beto Mac, tu que sabe de tudo, né? Tomando 2 na cola e ficando nervoso, meu querido. Falta pro Grêmio porto-alegrense. 13:10 na bola. 13 que entrou há pouco, a Ana Vidal. Ana, e a 10 a Pietra. Ana Vidal com a perna canhota e a Pietra de perna direita. Ana ou Pietra? Te liga aí, Mari Ribeiro. Tá 2-0 pro Colorado. Temos decorridos 11 do segundo tempo. Pietra, camisa 10 ou a Ana Vidal. Agora vai ser autorizado autorizada a cobrança pelo árbitro Rodrigo Brandi da Silva. Pietra partiu, passou na bola, deixou para Ana Vidal, chutou forte, espalma a goleira do Inter, a bola ainda bate na trave, escanteio. Escanteio para o Grêmio, defendeu a Mari Ribeiro e a bola ainda explodiu no travessão, grande cobrança da Ana Vidal. Tem um elemento a mais dificultando a defesa da Mari Ribeiro, que ela tá contra o sol, né, Hernani? Fica difícil enxergar a bola, mas ela faz a defesa, a bola bate no travessão, sai em escanteio que a Ana Vidal cobra agora com a perna direita, ambidestra, camisa 13, adversário. É, a Ana Vidal agora de pé direito foi para cobrança do escanteio, entrou bem no jogo a Ana Vidal, ela que entrou no intervalo no lugar da Crisana. Ana Vidal cobrou bem o escanteio, bem demais, Mari Ribeiro cata firme, a goleira colorada. Mandar um abraço pro André Cruz, o Lucas Like, o João Antônio, na audiência do canal do Inter no YouTube, também o Rafael Giordani. Vem o Grêmio de novo com Paola, cresce no jogo o time do Porto Alegrense. Paola tocou atrás, abertura na ponta direita para número 6, Fedantas, o cruzamento fechado demais, cata firme Mari Ribeiro, Pedro Pacheco. Defesa da goleira do Internacional, sem rebote. Também aqui na leitura de alguns comentários, Hernani Campelo, Leandro Dil, baita transmissão, acompanhando meu Inter aqui de Portugal. O Aloysio manda, dá-lhe minha goleira, vamos Inter. Cristiano Souza Camargo perguntando, o Emerson até questionando, é sub-20 ou profissional? Muitas jogadoras aqui atuam também da categoria profissional do Inter, né? Mas é jogo do sub-20, brasileiro sub-20, terceira rodada, e vem o Inter. Olha a Gabi Inácio dentro da área na velocidade, sai bem na meta a goleira do Grêmio, cata firme a Isa. Chegada forte do Internacional. Dilson Miguel Morelli Júnior, muito boa transmissão, vamos Inter. E fazer também destaque, mensagem que a gente recebe aqui do Cauê Vieira, secretário-geral do Internacional, Hernani Campelo, do Clube do Povo, destacando há pouco, né, sobre o Eco, que o Eco é justo, a Lohane merece, está jogando muita bola a camisa 15 do Internacional. Marcos Gabriel assistindo direto de Uruguaiana, pessoal elogiando, muitos elogios agora também chegando do Google Brasil, as defesas recentes da Mari Ribeiro. Valeu, Pedro Pacheco. Grande audiência no canal do Inter no YouTube. Grenal do Campeonato Brasileiro Sub-20 Feminino, 14 minutos, estamos chegando em seguidinha nesse segundo tempo. Lateral pro Internacional pela ponta direita, chegando para a cobrança lá a Kathleen. Yasmin tocou atrás, atenção Pedro Pacheco, depois você completa. Yasmin dentro da área, na dividida, cortou a zagueira do Grêmio, depois furou em bola, mas já não valia mais nada, já estava invalidado o ataque do Inter. Diga, Pacheco. É só para pegar que também o pessoal está comentando que uma ex-goleira do Grêmio está no Internacional, isso mesmo, aqui no, a gente percebe no canal do Inter, na interação, a Tainá Gondim, de 20 anos, ela chegou ao Inter em janeiro desse ano, assinou até dezembro de 2026, foi goleira do Grêmio no ano passado, inclusive na disputa da Brasil Ladies Cup Sub-20. Na abertura da nossa jornada, a Ana destacou que a equipe adversária vinha de um ano muito positivo em 2023, com títulos na base. Esse é um dos títulos que conquistou, com destaque para a Tainá como titular da meta adversária. Tainá, hoje goleira do Inter, que inclusive está aqui assistindo ao jogo nas arquibancadas do Sesc. Já no Inter, Mica, 3 gols marcados na campanha, camisa 17, meia campo. Muito boa jogadora, já com várias participações no time profissional feminino do Internacional. E agora uma chegada dura ali em cima de uma atleta do Internacional que está caída no gramado. É a Joana, número 8, autora do segundo gol do Inter. Inter 2-0 no primeiro tempo, fez o score. Chegou por cima a jogadora do Grêmio, camisa número 7, a Vitória Silva. Já tem amarelo, hein? Ela já tem amarelo, tá ali no replay, chegou por cima na dividida. É lance para amarelo, ela já tem amarelo, Pedro Pacheco. É, Hernani Campelo, é lance para amarelo, já tem amarelo, mas o Juizão vai contemporizar, vamos ter troca no Inter, vai entrar a camisa 17, Mica, no lugar da 18, a Cat. Vai deixando o campo, o jogador que fez a jogada do segundo gol Internacional, 18, Cat, sacada para a entrada da 17, Mica. A Mica pode fazer também essa função de ala direita, pode fazer função como volante, jogadora mais uma dessas polivalentes que foi titular em 2022, por exemplo, na finalíssima do nosso título brasileiro sub-17, ou seja, há muito tempo na base colorada. É, gosto muito do futebol da Mica. Joana botou na frente, perdeu a bola, mas já recuperou ali. A Yasmin tocou para Joana, lançamento para a área na velocidade da Gabi, corta parcialmente a zaga do Grêmio, sai da meta então a goleira e cata firme, está caída no gramado a Yasmin com muita cãibra. muita câmera, e Yasmin, a própria Paola foi ali auxiliar a companheira de futebol, de trabalho, de profissão, Pedro Pacheco. Isso mesmo, a Paola e a Joana do Internacional, as duas aqui ajudando, sentindo câimbras a Yasmin. No momento nós vamos ter duas trocas sendo processadas no Grêmio. As camisas 16 e 15. A 15 é a Joyce e a 16 é a Elô. Tá saindo a camisa de número 7, amarelada, acho que concorda contigo o técnico gremista, Campelo, acha que escapou da expulsão a camisa 7, Vitória Silva, porque ela dá lugar a 16, a Elô, e também com a camisa de número 15 vem a Joyce no lugar, saindo aqui na minha frente, um segundo, no lugar da 5, a Laura. Elô 16 e 15, Joyce, entram, saem 5, Laura e 7, Vitória Silva. Trocas processadas no Grêmio, você viu aí no replay do canal do Inter no YouTube, no Mundo Colorado, a câmera da jogadora do Internacional, a Yasmin, jogadora das Gurias Coloradas. Seja sócio, seja sócia. Já somos mais de 137 mil sócios do Internacional, rumo aos 150 mil sócios. Seja sócia, seja sócio. Elas reforçam o campo, você reforça as arquibancadas. Internacional que tem 25% aproximadamente do quadro associativo formado por mulheres. Primeiro clube do Brasil a ter uma mulher sócia lá em 1918, a Maria von Ockel. Bola com o time do Grêmio. Já perdeu a bola, na sequência fez a falta, falta bem marcada, tá bem no jogo. Rodrigo Brandi até aqui, sem grandes erros. 2-0 para o Internacional. Dá um abraço para o Ricardo Silva. O Dilson Miguel Morelli Júnior, parabéns ao diretor César Schurman, que acredita em muito no futebol feminino. Grande abraço. Manu Costa pergunta, a Priscila está em campo ou ela não joga no Sub-20? Ela não está em campo, está no profissional do Internacional. Ainda tem idade de Sub-20 a Priscila, Pedro Pacheco, porque ano passado ela jogou na Seleção Brasileira Sub-19. Creio que ainda tem idade de Sub-20, né? Hernani, só um detalhe que agora a gente está transmitindo aqui no canal do Inter Imagens exatamente da Tainá, aqui presente nas arquibancadas do Sesc, goleira do Internacional, Tainá Gondim, exatamente que a gente destacou, que no ano passado estava na equipe rival, conquistou a Brasil Ladies Cup Sub-20, hoje goleira do Internacional, assinou contrato no início desse ano. Bola pela ponta esquerda, o time do Grêmio chegando, cruzamento, corta bem a Bianca, muito bem no jogo a Bianca Martins. Contra-golpe agora para o Internacional. E a Priscila, Campelo, 19 anos, ainda tem idade, sim. Foi artilheira do Campeonato Sul-Americano do ano passado, chamada Liga de Desenvolvimento pela Seleção Brasileira. Foi artilheira da competição, o Brasil foi campeão sul-americano sub-19. Competição disputada no Uruguai, e a Priscila foi artilheira da competição, Ana Laura Schepp. É, Hernani, a Priscila é um ouro que saiu da nossa base. A gente tem que ter muito orgulho dela, porque ela reforça o trabalho do Internacional, da estrutura que a gente dá para os nossos atletas, para o investimento que o clube coloca no futebol feminino. E a Priscila, ela é um grande exemplo de tudo isso. Milena já vem no Inter com a camisa 22. Na sequência tem troca. A Dani está no chão, algumas dores, a camisa 16 colorada. Talvez Milena, jogadora também titular na categoria sub-17, campeã gaúcha do ano passado, conversando com o técnico David da Silva. Milena com 2 N's, hein? Isso mesmo. É, Milena. Milena vai entrar número 22 no Internacional. E agora tem uma confusão lá, duas jogadoras se provocando. Cai a jogadora do Internacional no gramado. É a Julieta, daqui a distância. E chamado o departamento médico do Internacional. E também a maca. Diga, Pedro. E parece a Dani, Hernani Campelo. É a Dani Teixeira quem está no chão já há algum tempo. E a jogadora do Grêmio ali, que foi tentar levantar a Dani, enfim, é Ana Vidal, a camisa 13. Inclusive o Rodrigo Brandi da Silva está sinalizando, eu estou considerando esse tempo parado, vai ser acrescido, mas não precisa vir aqui fazer as vezes de maca. Reclamação, portanto, da camisa 13 do Grêmio com a camisa 16 do Internacional, a Dani Teixeira. É câimbra também, né? Me parece aqui. Me parece que sim. E assim, a Milena, se for entrar, é jogadora de defesa, faz lateral direita, também já jogou em algumas ocasiões como zagueira. Então daqui a pouco o Internacional, ele já mudou há pouco esse setor com a entrada da Mica, a saída da Cat, pode mudar um pouco mais por ali, soltar a Mica, enfim, ganha mais argumentos pelo corredor direito, porque parece essa troca que vai acontecer, isso mesmo, sinaliza aqui o Jonathan a camisa de número 16, a Dani, saindo de maca. Não sei se é só cãibra não, Hernani. Já vem a campo no Inter 22, Milena. Milena vai entrar no Internacional. Cobrança de falta para o Grêmio, bola na área do Inter, desvio, tira a zaga colorada, volta para Paola. Melhor para Mica, chegou na frente ali no rebote, mas a segunda bola do time do Grêmio, Elô foi no furo, o cruzamento é bom, o desvio, de primeira a bola vai entrando. Gol do Grêmio, Porto Alegrense. Desconta o time tricolor. A boa jogada da Elô pela ponta direita, o cruzamento e o chute me pareceu da Elô pro fundo da rede. Desconta o Grêmio, 2-1. A única dúvida que eu fico é, a menina já estava posicionada para entrar em campo há algum tempo e a verdade é que o Grêmio levantou a bola na área do Internacional, o Inter tendo uma jogadora a menos no gramado. A menina já estava posicionada para essa substituição, ela agora está presente dentro de campo, mas a troca não foi efetuada antes, o Inter ficou com uma jogadora a menos. No lance do gol ainda se esticou toda, não conseguiu chegar a Mari Ribeiro e também sentiu a goleira do Internacional. Está recebendo ali um alongamento da Bianca Martins. Dani Teixeira já deixou o campo, fora de campo a camisa 16, na maca recebendo atendimento do Ebert. Enquanto isso a Mari Ribeiro recebendo alongamento da Bianca Martins. Duas jogadoras do Inter no chão, a Dani já foi substituída, a Mari no gol, a Milena entrou, o Inter muda seu desenho. Desconta a equipe visitante. Jogada da Elô, tocou a bola para Fê Dantas, que cruzou e aí o gol. Aliás, a jogada pela ponta direita da Fê Dantas e o gol da Elô, número 16, o gol do Grêmio. Teve substituição no Internacional, já na sua tela aí, a troca processada. A entrada da número 22, Milena, no lugar da Dani Teixeira. Ana Laura Schepp, vem a emoção, o jogo no estádio do Sesc. As trocas feitas pela equipe adversária tiveram um efeito positivo para elas. Infelizmente, elas se colocam melhor nesse segundo tempo e conseguem essa última jogada, que foi bem armada. Foi uma troca de passes muito interessante e a batida no gol foi muito bem feita. Não teve realmente chance para Mari Ribeiro pegar aquela bola. Agora, as gurias coloradas precisam se rearticular. Sinto que com essas mudanças também a equipe precisa se encontrar novamente. A Milena, que acaba de entrar, foi campeã gaúcha em cima do Sub-17 do Grêmio no ano passado. Existem duas jogadoras que foram campeãs em cima dessa mesma base de equipe no ano de 2023. Esperamos que essa experiência de já terem se encontrado na base possa reforçar algum aspecto positivo ao nosso favor. E Anne Campelo, quando a Milena entrou, ela fez um 4 com as mãos. Não sei se daqui a pouco o Inter não passa a ter 4 jogadoras atrás, a Lohane como zagueira e volta a ter 2 laterais, mas ela entrou fazendo esse gesto. Como a Mari Ribeiro estava recebendo alongamento, ela pôde organizar a defesa e passou essa orientação do David. Quarta zaga do Internacional, lançamento lá para a ponta direita. O último toque da jogadora do Grêmio tem uma lateral para o Inter. Nova York é Inter, diz o Yuri Lopes pelo chat do canal do Inter no YouTube. Marco Vinícius Silva, vamos Inter, a Isabela para cima delas. Teve também o Christian, parabéns pela transmissão, Alegrete é Inter, cada vez mais o futebol feminino prestigiado, vamos gurias. O Vitor Conrad manda um abraço pro meu primo árabe. Aí, tá bem, vou mandar, Vitor Conrad. Sai jogando o time do Grêmio com a Brito. Lançamento longo lá para a ponta esquerda. Corta de cabeça o time do Inter. O jogo fica mais tenso agora no Sesc. Vem o Colorado, tem que botar a bola no chão. Julieta adiantou demais. Cortou a zaga. Yasmin rouba a bola. Tocou para Julieta. Foi falta e o árbitro mandou seguir. O Grêmio vem para o jogo. Camisa 10, Pietra. Lançamento para a entrada da área, quarta, Lohane, tocando para Joana. Tem que botar a bola no chão, fazer o tempo passar, se tranquilizar e jogar o jogo. O Inter tem que voltar para o campo de jogo. Julieta faz um belo drible, abre aqui, distribui o jogo, gira o compasso, abre na ponta esquerda. Quem domina é Érica Gomes. Lançamento da Érica para trás da área, quarta Brito, rebote da Julieta, bom passe, chegando o Internacional, quem sabe agora, Gabi Inácio chutou, bateu na marcação, e não bateu, foi direto pela linha de fundo, me pareceu aqui que tinha tido um desvio, mas não, só tiro de meta para o Grêmio, Pedro. É, tiro de meta para a equipe do Grêmio, e para tranquilizar até um pouco o torcedor e a torcedora que nos acompanha no canal do Inter, a Dani Teixeira, ela agora já está caminhando, tá, Campelo? Ela saiu na maca, ficou muito tempo na orla do gramado, mas chegou até o banco de reservas caminhando, situação menos feia de se ver de parte da nossa camisa 16, substituída há pouco. Falta em cima da Yasmin, pela ponta esquerda. Chegando ali para a cobrança, a capitã Érica Gomes. 26 minutos. Marcos Sobrosa aqui de Brasília assistindo mais uma vitória em Grenal, e quarta-feira assistirei ao vivo o Inter no Mané Garrincha. Dali Inter, Evandro Paulo Baranoski para cima delas aqui no Paraná na audiência. Vamos Inter, Lua Queiroz, Canoas é Inter, Jurandir também mandando mensagem, Erechim é Inter, José Carlos Oliveira, São Borja é Inter, Colorado de todos os cantos na audiência, Campelo, torcendo para quem sabe o terceiro gol agora nessa batida de falta. Joana, perna direita, Érica, perna canhota. Quem sabe agora o terceiro gol das gurias coloradas. Capricha aí, gurias. Bola da Joana, lançamento na área, na segunda trave. Tenta por ali a Gabi Inácio, melhor para a defesa adversária, sair jogando pelo lado esquerdo da cancha. Aperta lá, chega a Gabi, rouba a bola da adversária, mas bateu na mica, me pareceu, e saiu pelo lado, entrou a lateral para o Grêmio. Para fechar o giro de abraço, eu vou querer que tu leia esse, campeão. O Fabrício Sabadini está nos acompanhando em Bournemouth. Oh, que beleza. Tu já leu, né? Então não preciso ler aqui. Grande abraço pro Fabrício Sabatini lá na Inglaterra. Vamos, gurias coloradas. Esse é o de ouvinte da Rádio Colorada também, a gente tá acostumado a falar o nome da cidade. Mandar um abraço pra Itaqui lá, Itaqui é Inter, pra Bagé, a Isabela, Bagé é Inter. Muito obrigado, Godoy, também parabenizando aí pela transmissão, grande Godoy. Brusque é muito Inter. Vamos, gurias. Aqui no Rio de Janeiro, o Timóteo Silva. E o Evander Amaral pede a presença da Duda Abreu no time do Internacional. Falta em cima da jogadora do Grêmio. Jogo parado, 28 do segundo tempo. Jogo cai no seu ritmo. Fica mais truncado, Ana Laura Schepp. 28, 2-1 para o Inter. Segundo período no estádio do Sesc. Fico em dúvida se as jogadoras estão tentando ler o jogo e se reposicionar e fazer novos movimentos dentro de campo, ou se é realmente o desempenho físico que está baixando. Mas está um jogo mais lento, um jogo mais brigado e com menos velocidade, menos proposição. Bola com a zagueira Bianca Martins. Bianca Martins para Júlia. Lançamento para Gabi Inácio na velocidade pela ponta direita. Chegou na frente, driblou o adversário e foi derrubada. Uma derrubada, uma falta dura ao lado da área, tem que ter cartão, uma tesoura na jogadora do Inter. Foi a camisa 13, Hernani Campelo, que entrou no intervalo. Ana Vidal cometeu a falta, lateral esquerda. A falta foi até indicada pelo auxiliar número 2, o Conrado Bittencourt Berger. Estava distante do lance o Rodrigo Brandi da Silva. Eu acho que essa distância vai ser decisiva para que não apresente cartão amarelo para a camisa 13 adversária. Era falta para cartão, primeiro pela questão tática. Estava invadindo a área em velocidade, a Gabi Inácio, ela ganha em velocidade e ela tinha caminho livre pela frente. E segundo cartão também pela força da entrada, uma tesoura. Inexplicável que não apresente cartão amarelo, mas enfim, falta para o Inter, lado direito da área visitante, na bola a Júlia, camisa 5. Júlia, camisa 5 para cobrança, foi falta muito para cartão amarelo, foi uma falta dura, o jogador do Grêmio vai numa tesoura por cima, só nas pernas do atacante do Internacional. Um erro da arbitragem não ter apresentado o cartão amarelo para a zagueira Ana Vidal. Falta para o Internacional. Camisa 5 na cobrança, Júlia. Força Aérea Colorada na área, inclusive a zagueira colorada Bianca Martins. Quem sabe agora? Cobrança direto para o arco, defendeu, vai dar rebote, chuta Yasmin no poste. Novo rebote, chute forte para fora. Pra fora, pra fora, pra fora. Primeira defesa da goleira do Grêmio, Isa, no rebote, o chute da Yasmin no poste. Surpreendeu na cobrança a Júlia, porque de perna direita por ali é pouco ângulo para uma cobrança direta. Mesmo assim, ela buscou o gol e foi um milagre da Isa que impediu que a falta se transformasse no terceiro do Inter. Na sobra, Yasmin de primeira carimbou o poste e a própria Júlia teve a terceira oportunidade pela linha de fundo. A melhor chance do Inter no segundo tempo, por detalhe, o 3-1 não chega e na sequência, a camisa 17. Maria entra no time do Grêmio. É, você já viu aí o replay no canal do Inter no YouTube, a chance clara. Opa! Na minha frente, Hernani, na minha frente. Acertou o rosto da jogadora. A chuteira da gremista acertou o rosto da Bianca. Na minha frente, o Weber está sinalizando aqui. Foi muito feio o lance, porque a Bianca veio em mais um daqueles carrinhos maravilhosos de tempo de bola, limpando só na bola, só que depois a chuteira da gremista acerta o rosto. Eu não acho que teve maldade, tá, campeão? Mas a chuteira ficou ali, acerta o rosto da Bianca, o lance é feio. Que lance feio, lamentável. Lamentável a arbitragem, nem falta vai marcar no lance, Pedro Pacheco. É inacreditável, o Grêmio ataca a Gisele. Dentro da área, chutou, espalma Mari. Mas pelo amor de Deus, ele não deu nem falta na zagueira do Inter. Não, ele não dá falta. E é o seguinte, o gol do Grêmio só saiu porque a gente estava com um a menos em campo. A Milena estava pronta para entrar e não deixaram ela entrar no lugar da Dani. O Inter com um a menos, gol do Grêmio. E agora com a Bianca fora de campo, de novo criou uma situação de 11 contra 10 para o Grêmio chegar com perigo no ataque. A jogadora do Grêmio poderia, acabei de ver aqui o replay do lance, a Ana Laura também viu atentamente, escanteio pro Grêmio, cobrança fechada direto pela linha de fundo, tiro de meta. Na minha percepção, Ana Laura, nós vamos rever o lance mais uma vez, o jogador do Grêmio podia ter evitado o contato com a chuteira ali no rosto da jogadora do Internacional. Não só poderia, como ela olhou para o pé dela enquanto estava em cima do rosto da jogadora do Inter. Ela sabe o que aconteceu. Não acredito que seja proposital, mas eu acredito realmente que ela poderia ter tomado outra atitude quando ela viu o que ia acontecer. A imagem é clara. A jogadora do Grêmio podia ter evitado as garras da chuteira, a parte de baixo da chuteira no rosto da atleta do Internacional. Na maldade, foi na maldade que ela fez. E aí lamentável. Deixa mais um lance de um 11 contra 10 para o Grêmio chegar ao ataque. Trocou a equipe visitante, Campelo. Veio a campo a camisa 17, a Maria, saiu a 9, Gisele. Gisele, para mim a melhor jogadora do Grêmio na partida, Ana. Saiu a Gisele, para mim a melhor jogadora do Grêmio na partida. Depois você fala, porque o Inter ataca, Yasmin. Tocou na ponta esquerda, o cruzamento é bom da Érica Gomes, fechado, tapa da goleira, a bola vai sobrando dentro da área, de bicicleta, de puxeta, melhor dizendo, pra fora pela linha de fundo, chegou bem o Inter, parece que o Inter volta a crescer no jogo. E até fazer um relato aqui que ele concorda e vai na mesma linha do que tu disseste, Campelo, tem uma jogadora do Grêmio com cãibra. Há pouco tempo eram as jogadoras do Inter que estavam pedindo esse alongamento, agora a gente tem uma jogadora do Grêmio com cãibra, além de algumas jogadoras no chão pelo choque, na dividida da Yasmin com a Isa Condorelli, na sobra me pareceu a Julieta de puxeta, finalização saiu com muito perigo, quase 3-1 mais uma vez, o Inter, depois que sofreu o gol de desconto visitante, começa a empilhar oportunidades para ter um score mais tranquilo nessa reta final de confronto. A gente tem a Yasmin no chão, a Gabi Nácio também está sentindo lá pela direita da área gremista, enquanto isso, essas duas jogadoras do Inter no chão pelo choque, mas tem uma atleta do Grêmio no chão com muitas câimbras, câimbra na panturrilha direita. Isso dói. E aí na tela, confirmando a troca do Grêmio, saiu a Gisele, entrou a Maria. Para mim, a Gisele é a melhor jogadora do Grêmio na partida, Ana. Sim, a Gisele participa de todas as jogadas de ataque do Grêmio, junto com a Pietra, que é a camisa 10. Sem as duas, elas não tinham conseguido fazer as chegadas que fizeram. Não sei se é uma boa para a equipe gremista, para a Colorada, provavelmente. Bem no lance aí a zagueira do Internacional, Bianca Martins. Mas é escanteio para o Grêmio. Campelo, olha aqui rapidinho na altura do meio do campo. A camisa 6, Fê Dantas, ainda com muita câimbra. Foi ela quem sentiu e é ela quem fica na sobra para o contragolpe do Internacional. Cortando bem essa bola da nossa área, a jogadora do Grêmio que está na linha divisória para impedir o contragolpe está morta. É recuperar, contragolpear e fazer o terceiro. E o Grêmio já fez 5 trocas na partida. Até depois você me confirma se são 5 ou 6 trocas. São 6, né? Fiquei nessa dúvida. Boa, Pedro. Escanteio pro Grêmio. Ana Vidal cobrou bem na segunda trave. O cabeceio, a bola fica viva dentro da área. Papieta girou, chutou, defendeu Mari. Mari Ribeiro. Bem, Mari Ribeiro. A sexta e última troca já vai acontecer na equipe gremista e certamente vai ser a Fê quem vai sair, Campelo. Ela segue tentando aqui um alongamento, uma movimentação de ativação sozinha, mas muito desfalcada. É Yasmin em cima dela, o Inter tem que aproveitar esse segundo, se possível, para atacar por esse corredor esquerdo. E não pode sair mal de trás, e não pode sair mal de trás assim. O Inter errou duas vezes agora na saída de bola, no mesmo lance na saída de trás. Isso não pode acontecer nesse momento do jogo. 35 minutos e meio. Bola com a número 6 do Grêmio que está aí descontada no campo, a Fê Dantas. lançamento mais à frente, cai a jogadora número 17 por ali, a Maria, e o árbitro foi na conversa, deu a falta da Érica Gomes em cima da Maria. Pra isso ele dá falta, né? E aí ele tá sempre longe do jogo, parece cansado com o sol, o Rodrigo Brandi Silva. 18 Thaís vai entrar. 18 Thaís e vai sair a camisa dela. Aposentamos a placa, Hernando. A placa não está funcionando, informou aqui agora o Jonathan Giovanella. Vai sair a Fedantas com a 6 e entrar a 18, a Thaís, a última troca no Grêmio. Já já traga um bastidor, entendi porque o Inter não pôde trocar, campeão. O Inter tomou o gol, o Jonathan sinalizou que ia ter troca, mas não tinha ainda tido a comunicação da falta da placa, por isso a Milena não entrou em campo a tempo. Mas daí é o seguinte, daí é uma várzea da Confederação Brasileira de Futebol, é um erro absurdo. Depois eu falo em jornadas que tem que ter a velha tabuletinha aquela, mas no alto me chama de velho, Pedro Pacheco, viu só? Esses bagulho moderno aí de vez em quando dão pane e não resolvem a tempo. E aí a gente fica sem a sinalização da troca. Falta pro Grêmio. Muito mal feito. A velha plaquinha resolvia o problema, Pedro Pacheco. A Milena já tinha entrado no... Quem é que entrou aí agora no Grêmio? Eu fui dar discurso aqui e me perdi. 18, Thaís. Foi a Thaís. Obrigado, Ana. No lugar da Fedantas, a Thaís, 18. E a Paola voltou para o sistema defensivo com isso. A camisa 2, Paola volta a ser lateral e a Thaís entrou lá na frente. A gente percebe aqui, é a Paola quem está em cima da Yasmin. A Paola, ela tá, provavelmente ela tá sem os brincos, né? Por isso ela tem curativo em cada uma das orelhas. Bem observado, Pedro Pacheco. Lateral para o Inter. Érica Gomes na cobrança. Yasmin chutou pra frente, tenta a Julieta, quarto Grêmio, volta pra Yasmin, duas jogadoras caíram, briga muito o time do Inter, Joana tocou pra frente, quarta Brito, melhor pro Internacional na segunda bola, volta de novo pra Brito, Yasmin parece extenuada no gramado. Duas trocas já já no Inter, uma que vem a campo é a Pietra, já já confirma a outra jogadora, campeão, a Pietra vem a campo com a 20. A outra... A outra não seria a Lara, número 2, pelo Acho Pacheco. Que sim, acho que sim. Lateral aí pro Internacional. Vai pra cobrança Érica Gomes. Tá 2-1 pro Inter, 38,5. Grenal quente no estádio do Sesc. De lateral em lateral vai ganhando metros no campo de jogo o time colorado. Mais uma jogadora... Mais duas jogadoras campeãs gaúchas sub-17, campeão. A Pietra e a Lara. A Mica, a Milena, a Gabinassi também foram campeãs dessa categoria no estadual do ano passado. E vem mais duas aí. A Pietra, volante, jogadora de construção, recentemente convocada pela Simone Jatobá para a seleção sub-17. E a Lara, já vi jogar de lateral direito e de lateral esquerdo. Ó, a Joana de longe chutou, bateu na marcação. Desculpa, Pedro, te interrompi, porque a Joana ficava de frente pro gol. Conclua. A Lara, preferência sempre tua, campeão. A Lara vem a campo, já vi jogar nas duas laterais, jogador aí para reforçar um pouco do físico também, sistema defensivo daqui a pouco pelos lados do campo. Bola com o time do Internacional. Tranquiliza o time colorado, toca a bola na peça defensiva, esta é Bianca Martins. Tocando ali para camisa 5, Júlia. Júlia para Lohane, faz o lançamento longo, bota pra correr a Gabi, número 7 do Colorado. Gabi Inácio chega antes da zaga do Grêmio, então é lateral. Então vamos lá, Campiello. 22 entrando no Inter. A 20, Pietra, e a 2, Lara. Lara Dantas. As trocas a gente vai ter que um pouco no olhômetro de quem tá saindo pela questão da placa. Uma jogadora que vai deixando o campo é a Joana e a outra a Julieta. Isto? 10, Julieta. Parece. Vai deixando o campo, Uruguai que estreou pelo Internacional. É isso e aí. Também a Joana, autora do segundo gol. 8, Joana sai, também sai a 10, Julieta. Entram 20, Pietra e 2, Lara. Saiu a estreante Julieta. Boa estreia dela, Ana. Maravilhosa, incrível a qualidade individual da Julieta. Como já sabia, né, que ela era uma boa jogadora já pelo Campeonato Uruguaio, eu fico muito feliz que ela esteja no Inter. A gente tem comemorado muitas contratações, tanto na equipe masculina quanto na equipe feminina. E é bom apontar que a Joana e a Julieta estão aqui esse ano para essa temporada. Ótimas contratações, estou muito feliz em vê-las jogar. E as duas, campeão, oriundas do Avaí Kindermann, uma coincidência. A Julieta é uma passagem muito mais rápida, né? Mas a Joana estava no Avaí Kindermann, vice-campeão da Ladies Cup Sub-20 ano passado, e a Julieta disputou a Supercopa Profissional Feminina com a Avaí Kindermann no início desse ano. Você vê aí a torcida colorada animada na arquibancada do estádio do Sesc. Portanto, entraram Lara Dantas e Pietra, saíram Joana e Julieta, a uruguaja. De boa estreia, segundo a comentarista Ana Laura Schepp. Falta para o Inter. Cobrança de falta, a bola na área, tenta a puxeta ali, o rebote para o time do Inter, chute para fora da Milena. Finalização da camisa 20 do Internacional, a Pietra Campelo, volante que entrou há pouco. Finalização de perna direita, abafada pela marcação, a bola tomou altura e saiu. Um tiro de meta já cobrado pela Isa Condorelli. A bola volta para o time do Inter, entrou bem no jogo, entrou ligado na partida ali a Pietra. O lateral é vermelho. Vindo para a cobrança ali, a Érica Gomes. Yasmin, as embaixadas, gira, tenta ir para o ataque, corta por baixo a Paola, lateral para o Inter. Vai segurando a posse de bola no campo de ataque, 42, crepúsculo de jogo no Sesc. Yasmin, faz como Yarley nos ensinou, segura a bola na bandeirinha de escanteio, corta a zaga do Grêmio, escanteio, fazendo bem o ensinamento de Yarley, segurando a bola na bandeirinha de escanteio, escanteio para o Colorado mais amado do Brasil. Vamos, gurias, 42,5, falta pouco, o Colorado ganha por 2-1, mas pode ampliar o marcador, tem escanteio para o time vermelho e branco do Rio Grande. Vai para a cobrança a Júlia, camisa 5. De pé trocado, o perigo é dobrado, quem sabe agora, hein? Ana Laura Schepp, um golzinho para tranquilizar o final do jogo, sair para festa, ir pro samba, domingueira de samba com vitória colorada. Cobrança na primeira trave, quarta zaga, volta pro Inter, pegou bem o rebote, a bola é aberta de novo, o cruzamento é bom para dentro da área, da Júlia, cortou a zaga do Grêmio, o segundo rebote tem que ser do Inter aí. Tem Bianca, gostando muito da atuação da Bianca, sempre eficiente no jogo. A jogadora muito séria, muito dedicada na partida, Bianca Martins. Falta agora da Júlia. Falta cobrada, tem pressa o time do Grêmio. Oi? Mais de 5 mil simultâneos no canal do Inter no YouTube, acompanhando os minutos finais do Grenal, válido pela terceira rodada do Brasileirão Feminino Sub-20. Na tua ordem, leio aqui nos comentários, repasso o pessoal no chat. Tem que ter cartão agora, né? Cartão amarelo, o jogador do Grêmio tirou só nas pernas da Mica. Paola, lateral direita, que já foi em muitas funções nesse segundo tempo, recebe o cartão amarelo. A Paola Hernani. Vou daqui com alguns comentários. Pessoal na audiência, mandem feliz aniversário pra Bia, colorada da ilha de São Francisco do Sul, em Santa Catarina. Esse lugar é lindo, Pedro Pacheco. São Chico, uma das cidades mais antigas do sul do Brasil. Pessoal aqui, hoje é domingo, né? Dia de paredão no BBB. Eu acho que é por isso que estão falando tanto em BBB, Dani Campelo. Muitas mensagens aqui no canal do Inter. Torcida Colorado em festa. Pessoal dando parabéns também para o Departamento de Futebol Feminino Colorado, fazendo um grande trabalho nas categorias de base e também no profissional. Na bronca também aqui o Rodri com a Paola, que levou o cartão amarelo. Mais de 5 mil colorados e coloradas ao vivo no canal do Inter. E o Lucas pedindo que fosse lance para cartão vermelho, inclusive Hernani Campelo, esse carrinho da Paola na Mica. Mica passou por uma, encarou a segunda que é a Paola, botou o corpo na frente da Paola, pressiona a Mica, toca na bola a Mica. Cede lateral para o time do Grêmio. Chegou com muita personalidade no jogo a Mica. Uruguaiano e toda a fronteira oeste é muito Inter. Marcos Gabriel, mensagem no canal do Inter, participe você também, mande sua mensagem, torcida forte, reta final de partida, as gurias vão chegando à terceira vitória em 3 rodadas, o Inter é o único campeão do Brasileiro Feminino Sub-20 na história, Campelo. A competição estreou em 2022, teve 2 edições, as 2 vencidas pelo Inter, e na caminhada rumo ao tri, chegamos à terceira vitória em 3 jogos. E voltou a placa aí, Pedro Pacheco. 7. Mais 7. E o Grêmio continua com 2 profissionais ali na área técnica, né? Na beira do gramado, e até nem tanto na área técnica. Quarta Mica, lateral. Lateral pro Grêmio, mais 7. Há pouco tu elogiavas a Bianca, Campelo, dá o destaque, jogadora que veio do Flamengo de São Pedro, ano passado participou da campanha campeã do Brasileiro Sub-20, tanto como volante quanto zagueira, jogadora que se destaca pela questão física, né, uma zagueira alta de imposição e que chuta muito bem de longa distância e já marcou alguns golaços. Ah, fico muito feliz com essa informação, jogadora vinda do Campeonato Gaúcho, é importante o crescimento do Campeonato Gaúcho com mais equipes competitivas, claro, equipes estruturadas, com boa organização, com boas condições para as meninas desenvolverem o seu potencial. Tem a Bianca no Internacional, tem outras jogadoras oriundas do Flamengo, outras duas que estão no Juventude, que também joga Campeonato Brasileiro, CBF, está na Série A2 na temporada 2024, então isso é muito importante. É importante fortalecer o Campeonato Gaúcho, ter mais equipes organizadas e com estrutura no nosso estado do Rio Grande do Sul, além da dupla Grenal e do Juventude. Também tem o Brasil de Farroupilha já com uma estrutura um pouco acima da média, mas é importante outros projetos, outros clubes se organizando, se estruturando no futebol feminino do Rio Grande do Sul. Falta para o Grêmio, Pietra na cobrança. Ou a 13, a Ana, a ambidestra lateral gremista. Ana Laura, que já bateu uma falta logo que entrou em campo e bateu bem. Pietra cruzou na área, perigo na área do Inter, desvio de cabeça. Tá bem de goleiro colorado, Mari Ribeiro defende firme, a bola é dela, tranquila no centro do gol, muito serena a goleira Mari Ribeiro, Ana Laura Schepp, tranquila, serena no centro do gol, catou firme e repõe a bola em jogo, lançando para Yasmin. Faz o drible de corpo, passou pela Paola, adiantou, chegou a segunda jogadora do Grêmio, foi atingida só no tornozelo, a camisa 20, Aline, e cadê o cartão? Só amarelo? Carrinho que acerta com a sola da chuteira o pé da Yasmin, um carrinho que a Yasmin entrar com cara e tudo, sair frente a frente com a goleira e só cartão amarelo, francamente. É pra camisa de número 20, tá, Campelo? É pra Aline. Tomou o cartão amarelo, um carrinho muito forte, que a sola da chuteira acerta o tornozelo da Yasmin, um carrinho que se não é dado ali, é cara a cara a camisa 11 do Inter, que tá com muitas dores no gramado. Olha ali o lance novamente no replay do canal do Inter no YouTube. Yasmin caída no Gravataí. Por que o departamento médico não pode entrar? Essa jogadora foi atingida só no tornozelo direito. Uma falta duríssima na camisa número 20, Aline. Capelão, repassar aqui mais uma vez. Felipe Sardi, Passo Fundo é Inter. Caxias é Inter, é a mensagem do Rafael Pusti. Ana Patrícia, Inter Floripa. Campo Novo do Parecis, Mato Grosso é Inter, mensagem da Taila. Bom Jardim Serra é Inter, José Fernando Velho também mandando a mensagem. E sobre o BBB, o pessoal lembrando que o Matheus do Big Brother é de Alegrete, é colorado. Então, girando aqui, fechando o giro, falta pro Inter, falta que é a Júlia Cobra pelo corredor esquerdo de ataque colorado. Falta para o Inter. Partiu pra bola, Júlia cobrou na segunda trave, quarta zaga do Grêmio, fica dentro da área, vivo, desvio de cabeça, tranquila pra goleira Isa. De boa atuação na partida, a goleira do Grêmio. Repõe a bola em velocidade. Vai cortar ali a zaga do Internacional, importante corte. Sempre ela, Bianca Martins, despacha a bola pro campo de ataque. E fura na bola, a jogadora número 20, entrou perdidaça no jogo, essa Aline. Paola, chega a marcação em cima dela, passa da primeira colorada, acelera a Paola por baixo, só na bola, Mica! Só na bola, Mica, e na sequência a bola saiu. E cartão amarelo agora ridículo apresentado pelo árbitro, para Érica Gomes. Ela retardou a reposição do jogo, mandou a bola para longe, Campelo, mas foi uma bola que tinha saído pouco, né? Eu acho que a Érica apostou um pouco talvez nessa complacência do árbitro. A bola tinha saído pouco, ela fez o chute para frente como se estivesse evitando a saída. Ô, pessoal, agora flagrei aqui, hein? Torcida do Grêmio arremessando garrafa d'água. Torcedores do Grêmio arremessando garrafas d'água na casa-mata do Internacional. Tá lá a garrafa d'água na mão do preparador físico, operador de goleiro. João, preparador físico, João. Do João, exatamente. Quarta zaga do Internacional, mais uma vez com Bianca. Lamentável, torcedores... Equipe de seguranças do Inter, inclusive, indo ali identificar quem arremessou, porque tem imagens, arremessaram na casa-mata do Internacional uma garrafa d'água. Tem duas câmeras bem aqui atrás de nós, estão jogando garrafas d'água no reservado do Internacional na orla do gramado, pela torcida visitante aqui no Sesc. Já passou aí, inclusive, o replay. Vamos colocar de novo a imagem no ar. Tem a imagem da garrafa sendo arremessada na tela do canal do Inter no YouTube. Vamos a 52, já passamos dos 50, tá 2-1 pro Inter. Quando tiver a imagem novamente, podemos colocar mais uma vez no ar. Tá aí, ó. A garrafa que foi arremessada nos profissionais da Comissão Técnica Colorada. Falta cobrada para o Inter, recupera a posse de bola Brito para o time do Grêmio na luta, Mica só na bola, Mica entrou muito bem no jogo, a Mica, e na sequência ela fez a falta. Fez a falta sim, bem marcada pelo árbitro, 51 minutos. 51 minutos, diriam os antigos, vamos para a última volta do ponteiro, ou dos ponteiros do relógio. Paola, cruzamento para a entrada da área, corta ela, sempre ela, Bianca Martins, volta para Paola, o Grêmio insiste. Falta marcada da Yasmin agora numa jogadora do Grêmio, uma falta desnecessária, porque a vantagem era do Grêmio, Pedro Pacheco. Será que ele queria muito uma bola parada para o Grêmio lançar a bola na área do Inter? Me permite discordar, Hernandes? Né? É, claro. A bola não estava limpa para o time visitante. Ah, acho bom. Que não configurava uma vantagem tão clara. Sempre é bom tu discordar, sempre é bom a discordância, né, educada. Mais ainda quando é para me corrigir. Não, obrigado. Minha visão daqui, mas então bom, falta... Cara. Que a camisa das 13 e 15 na bola. A 13 Ana Vidal e a 15 a Joyce. Agora fica só a Joyce de perna direita. Te segura, Colorado. Mais uma água arremessada, mais uma garrafa de água, garrafa plástica de água arremessada pela torcida visitante para o gramado. Lamentável. Falta para o Grêmio. Te segura aí, Colorado. Vamos, tamo contigo, Mari Ribeiro. Falta, cobrança na área, na segunda trave, quarta zaga do Inter, olha o rebote, chute perigoso, quarta zaga do Inter, tira! Definitivamente dali a Pietra, escanteio pro Grêmio. 52, terminamos os 7 minutos que ele deu de acréscimo. A Ana Laura leva as mãos à cabeça, nervosa, comentarista ao meu lado. 13 na bola, Ana Vidal. Ana Vidal na cobrança, de pé direito, de pé trocado, periga dobrado. Te segura aí, Colorado. Ana Laura, passou do tempo que ele deu de acréscimo, já passou de 7. Já passou de 7. Escanteio, bateu o escanteio e terminar o jogo. Cobrança para a área, o cabeceio, defende Mari! Defende Mari Ribeiro! Mais uma defesa memorável da Mari Ribeiro. Termina o jogo! Dando a lógica! O Inter ganha no profissional masculino, no feminino, na base feminina. O Internacional, as donas do Rio Grande. O Colorado ganha mais um Grenal, tem que comemorar, tem que festejar mesmo. É muito bom ganhar delas! É muito bom ganhar delas! Dale, Colorado! Esse é o nosso Internacional! Aqui é o clube do povo! É o Inter, tem que respeitar! Não adianta reclamar para a arbitragem, ganha, perde ou reclama. É o Inter, 2-1, futebol, a bola na rede, Pedro Pacheco. Não adianta reclamar para a arbitragem, não adianta jogar garrafa, não adianta jogar dar pisão no rosto das nossas jogadoras, não adianta cavar falta no campo. É o Inter, maior campeão de Grenais e vai continuar sendo. Ana, uma imagem que mostra muito do que foi esse Grenal na reta final. Muitas dores. Acho que a Gabi Nácio aqui recebendo atendimento do Departamento Médico Colorado. Foi ao limite, né? Nosso time foi ao limite com muitas dores, a camisa 7 recebendo atendimento. Tá caída ainda no gramado. E agora você vê na imagem do canal do Inter, jogadora do Inter com muitas dores no gramado. Quem é ela, Pedro? Me repita. É a Inácio, Gabi Inácio, camisa 7, muita correria no setor de ataque, né, Campelo? Dando trabalho o tempo todo. Ela e a Yasmin pro ataque adversário. E agora, Cantori festejando aqui as jogadoras que venceram o terceiro jogo em 3 rodadas do Brasileirão Sub-20, mas a Yasmin agora também no chão, recebendo alongamento, todo mundo no limite, campeão, no limite, extenuadas, esse é o espírito de Grenal, né? Esse é o espírito de Grenal no primeiro tempo, dando um show de bola no segundo tempo, também com imposição, lutando, brigando até o fim. E agora vamos reprisar os gols do clássico Grenal, os gols do Inter. O primeiro, essa pintura. Hernani. Da Yasmin, diga, Pacheco. Antes eu vou aqui com a Mari Ribeiro, que fechou o gol. Segundo tempo, não, primeiro eu vou te liberar, Mari, vou até quebrar o protocolo, porque é a foto do time, tu merece porque jogou muito, vai com o gol daí, liberei a Mari rapidinho, pedido aqui da Juliana e já volto com a entrevista dela que fechou o gol. Tá aí a foto oficial da vitória, você vê da reprise o gol segundo do Internacional, grande jogada da Kathleen, o gol da Joana, o Inter abria 2-0 e agora é festa aí no gramado, 38-35 no primeiro tempo, segundo gol do Inter, depois do Grêmio descontou aos 22 do segundo tempo, jogadoras comemoram no centro do gramado, a imagem tá na tela. E o Internacional... É o hino do Inter que elas estão cantando, Pedro Pacheco. É o hino colorado. Que coisa linda! Este velho coração colorado fica emocionado em ver essas meninas cantando o hino do Inter a plenos pulmões, dali Colorado! Cantoria ali, o Internacional vence o Clássico Grenal por 2-1. Primeiro tempo a gente jogou muito bem, criou oportunidades. A gente falava que o 2-0 pode ter sido barato. E na etapa final, teve também momentos todo o Grenal de pressão, de sustentar. E nessa hora brilhou a Mari. Chegou aqui no ano passado, já conhece essa rivalidade. Mas cada Grenal é um campeonato à parte, se fala muito isso. E hoje a gente teve tanto futebol, quanto garra, quanto raça para garantir mais 3 pontos importantes. Parabéns pela atuação, Mari. Obrigada, acho que pro meu primeiro Grenal jogando foi muito especial. Acho que a gente fez um jogo limpo, um jogo muito bom, brigando no jogo mesmo, a busca dos 3 pontos, a classificação. Agora é comemorar, que já tem um próximo jogo, cabeça já no Corinthians, e vamos que Grenal é nosso, pô. E só uma coisa, porque é um campeonato à parte, mas vocês venceram 3 jogos já no campeonato, então também tem que parabenizar isso. O Inter é o único campeão brasileiro feminino sub-20 e nessa caminhada quer ser campeão de novo, já 3 vitórias. Início perfeito. Início perfeito, acho que é isso, cabeça no lugar, pé no chão, o campeonato tá só começando, tem uns jogos de volta ainda e pra mim é muito especial, voltando agora, tava parada, voltei agora de lesão, então voltar assim é legal demais, especial demais, tirar o dia hoje pra comemorar, o resto do domingo e a segunda já a cabeça no próximo jogo. Valeu, Mari, parabéns, bora comemorar, mereci demais, goleira do Internacional, fechou o gol nesse segundo tempo, campeão. Imagens de defesas dela na tela, no canal do Inter do YouTube, defesas da Mari Ribeiro neste momento. Jogadora saindo para muita festa do torcedor colorado. Internacional 2, Grêmio 1, vitória colorada no Campeonato Brasileiro Sub-20 Feminino, o terceiro jogo do Inter na competição, a terceira vitória da equipe comandada por David da Silva, Pedro Pacheco. Agora com a capitã do Internacional nesse clássico, Érica, já há bastante tempo na casa, conhece a rivalidade, conhece o que é um jogo de Campeonato Brasileiro de base, mas sempre tem um gostinho diferente todo clássico, e o de hoje, vitória em casa, calor, jogamos muito no primeiro tempo, tivemos garra para segurar no segundo tempo, o que tem para falar? Só quero agradecer a torcida que ajudou muito, veio apoiar. Foi um grande jogo por conta delas, a gente se entregou muito pra... A gente estava bem motivado pro Grenal, mas esse é só o começo, ainda tem o de volta, ainda tem o brasileiro inteiro pra jogar, que esse foi só o começo. Valeu, Érica, parabéns, bora comemorar, merecida vitória. Internacional 100%, né, Érica? Vocês estão agora, 3 vitórias, 3 jogos, como tu disse, tem muito campeonato pela frente, mas começar assim dá confiança, porque a gente sabe, o Inter é um time que todo mundo respeita na base. E mesmo assim vocês vão conseguindo as vitórias. Sim. A gente tenta manter, não sair da zona de conforto, sempre querendo mais, treinando, focando. Tipo, a gente tem um detalhe que cada jogo é uma final e cada jogo a gente está fazendo isso. A gente esquece do resto do campeonato e joga como se fosse uma final. Isso motiva todo mundo e acaba focando somente no jogo. Perfeito. Valeu, Érica. Bom descanso. Parabéns pela vitória. Internacional chega aos 9 pontos, portanto, no Campeonato Brasileiro Sub-20. Campelo, encerramos de destaques aqui do gramado. Capitã Érica, ela que hoje empunhou a braçadeira no primeiro Grenal feminino de 2024. O Internacional vence por 2-1. Aí o repórter Pedro Pacheco, que trouxe todos os destaques e detalhes do gramado do estádio do Sesc. Já, com a comentarista Ana Laura Schepp, vamos analisar os melhores momentos e comentar a vitória colorada por 2-1 diante do Grêmio Porto Alegre. Mas antes, preste atenção aí. Possibilidade única que realmente não esperava, fiquei muito feliz. assim fica aqui o nosso agradecimento, Estrela Bete. Muito obrigada por nos proporcionar esse momento que vai ser inesquecível. E pelos brindes também, obrigada pela Estrela Bete, por todo esse apoio, né? Colorado e Colorada só aposta na Estrela Bete. Internacional 2, Grêmio Porto Alegrense 1, vitória colorada no Grenal do Campeonato Brasileiro. Vamos começar a pôr na tela para você os melhores lances para Ana Laura analisar junto comigo essa vitória colorada no Campeonato Brasileiro. Os lances de todos os 90 minutos, mais de 90 com os acréscimos, 100 minutos praticamente de futebol e vitória colorada 2-1. Aí os primeiros lances. Cruzamento da direita, tentativa de cabeça da Gabi Inácio. Já temos mais um ataque com a Yasmin pela direita. Sempre se deslocando muito, jogando nos dois flancos. Outra jogada da Gabi Inácio, adiantou demais a bola. Estamos ainda em lances do primeiro tempo. E você vai reparar, Ana Laura e os nossos espectadores, que no primeiro tempo todos os lances de situação de gol foram do Internacional. Mais uma da Yasmin tocando para Julieta. Podia ali ter feito o arremate, preferiu a assistência para a uruguaia que estreou hoje com a camisa do Inter, número 10, Julieta, ou Julieta, como preferirem. Mais uma jogada, e aí o gol da Yasmin. Que golaço, Ana Laura! Que golaço da Yasmin, e merecido. A Yasmin participa de quase todas as jogadas de ataque no primeiro tempo, que foram muitas. Era merecido esse gol da Yasmin. Ele saiu no exato momento que nós aqui da transmissão conversamos sobre isso, que era merecido que ela fizesse dela. E logo em seguida o segundo gol, a jogada da Catherine pela ponta direita, Ana. Essa jogada, a Joana está muito bem posicionada, um pouco mais para trás. A Joana não é uma jogadora de ataque, ela é uma volante. Um pouco mais atrás, passa da atacante, chega aos pés da Joana e ela marca. Muito bem posicionada a Joana, com uma ótima leitura de jogo sempre. Volante que pisa na área e chuta, arremata o gol adversário. Isso é uma jogadora moderna. E aí já temos o segundo tempo e aí a primeira chance de gol do Grêmio, na cobrança de falta da Ana, número 13, Ana Vidal. O Grêmio ele volta do segundo tempo mais preparado, né? E isso significa também muito como foi o jogo. O Inter propôs o jogo o tempo inteiro durante os primeiros 45 minutos e o Grêmio teve que dar uma resposta. Então ele começa a ter algumas incisivas neste início de jogo. E aí a nossa goleira Mari Ribeiro também começa a mostrar seu trabalho, já que ela teve bastante sossego no primeiro tempo. Lançamento aí para Gabi Inácio, saiu bem do gol a goleira do Grêmio, de boa atuação na partida de hoje. E aí o gol do Grêmio. 22 do segundo tempo, pegou bem na bola, jogadora do Grêmio. O Inter insistiu, aí teve 3 chances seguidas. Grande defesa da goleira tricolor no lance, depois a Yasmin chutou na trave e voltou para mais um arremate à esquerda da meta gremista. Uma chance, as últimas chances do Grêmio, já no abafa da bola levantada à área adversária, um desvio de cabeça para a defesa da Mari, mais uma bola aérea na área do Internacional. E aí o último escanteio do jogo, após a cobrança, o apito final. Inter 2, Grêmio 1, a vitória colorada no Clássico Grenal, vitória justa e merecida, Ana, para fecharmos na nossa transmissão no canal do Inter no YouTube. 2 para o Inter, 1 para o Grêmio, vitória justa e merecida, Ana. Justa, merecida e percorrida, né? As gurias queriam essa vitória, era evidente desde o primeiro tempo a força do time do Inter em ir para frente e conseguir as chances de gol. Merecido pelo próprio esforço delas e além, né, do trabalho tático já desenvolvido pelo técnico David. E com esse som maravilhoso ao fundo, a festa das jogadoras do Inter no vestiário aqui no estádio do Sesc. Para deixar todo o Colorado emocionado, as atletas agora ao fundo, essa cantoria que vocês escutam aí na transmissão, são as jogadoras do Internacional, do time feminino sub-20 do Inter, cantando todas, a plenos pulmões, o hino do Internacional. É algo de nos deixar realmente emocionados e fechar com chave de ouro essa transmissão na tarde de hoje. Agradecer a toda a equipe técnica, a todos os colegas de microfone, a toda a equipe de produção, a nossa gerente de jornalismo, gerente de conteúdo de comunicação do Internacional, jornalista Milene Scheller, nosso vice-presidente de comunicação, Ricardo Panella, na grande transmissão que fizemos aqui do Sesc para fechar com essa música maravilhosa ao fundo. Obrigado, Ana. Desce o show mais uma vez. Obrigada, Hernani, pelo convite. E obrigada aos 6 mil espectadores que nos assistiram simultaneamente hoje. A gente não estaria aqui se não fosse vocês. Muito obrigada. Vives a brilhar. Valeu, Colorado. Vamos, Inter. Dá-lhe, gurias.